Oi, oi. Ações, galera, estamos entrando ao vivo aqui do Estádio Mirandão, a bola vai rolar. Tô aqui vendo meu amigo Guerreiro arrumando o rádio. Abraço, meu amigo Guerreiro, boa transmissão, nossos colegas aqui de transmissão do nosso lado da cabine do Estádio Mirandão. Pedro Matos do meu lado, hoje o público tá lotando, tem até placar eletrônico hoje. Tem até placar eletrônico no Mirandão. A festa tá garantida, semifinal de Campeonato Tocantinense, a bola vai rolar daqui a pouquinho, União e Araguaína, Araguaína e União. Os guerreiros contra o Torão do Norte, já tem vaga de Série D, já tem vaga de Copa do Brasil para 2025 para Araguaína, e o Pedro Matos está feliz da vida. Bem-vindo, Pedro Matos, saudações, meu colega. Boa noite, Júnior, boa noite a você que nos acompanha pela transmissão do SPT Esporte, direto do Estádio Mirandão, hoje clássico doméstico, hoje derby araguainense, União e Araguaína, Araguaína e União. O que interessa, o que importa é que a Araguaína vive um momento ímpar, um momento para ficar na história do futebol araguainense, um encontro de duas equipes nas semifinais do Tocantinense. O Araguaína, mais uma vez, a gente repete, foi vice-campeão o ano passado, jogando contra o Batalhão. E o Batalhão, que foi o campeão, foi eliminado, rebaixado da competição com 0 ponto na competição. Vai ficar na história esse feito da equipe do Batalhão de Palmas. E hoje o torcedor já marca presença, faltando pouco mais de 15 minutos, de 10 minutos para a partida iniciar, e o público já mostra sua força. Então eu quero aqui já cumprimentar você que recebeu o nosso link, vai nos acompanhar nessa grande transmissão, e cumprimentar o Danilo, cumprimentar o Gustavo, a você, Júnior Grindes, e todos vocês que nos acompanham nessa grande transmissão. Não saia daí, nos acompanhe, like, mande a sua sugestão, pode mandar críticas, pode mandar sugestões que a gente recebe de bom grado. E no comando desse grande encontro, desse grande clássico araguainense, está você, Júnior Grindes, o homem que vai dar o show aqui direto do gramado do Estádio Mirandão. Quem vai dar o show são os atletas que vão entrar no gramado. Eu vou ficar só aqui tentando descrever da melhor maneira possível o que vai acontecer. Mirandão, que a gente tem que falar a verdade, não está muito bem cuidado, o gramado está um pouco surrado, mas fica bonito quando tem um público, quando tem bandeiras. O governo do estado de Tocantins entrou nessa reta final apoiando as equipes da primeira divisão do Campeonato Tocantinense, deu toda essa ajuda, e isso é muito importante, porque clima de decisão sempre é muito importante. É uma pena, Pedro Matos, que o campeonato seja tão curto, que nós estamos aqui na metade do mês de março e estamos caminhando para o final do campeonato com poucos jogos, né? Enfim, nós poderíamos ter tido mais jogos em casa, campeonato um pouco mais longo, com mais torcida, com mais festa, mas enfim, esse é o campeonato que a gente tem, e a gente tem que saudar ele da maneira com que se apresenta. E é interessante, diga, Pedro Matos. Seu microfone está desligado, deixa eu ligar o microfone para Pedro Matos aqui. Oi, oi, oi. Vai lá, Pedro Matos. Agora sim. É um campeonato curto, porém não tem como. Eu acho até que os times tocantinenses, Brito, ou Júnior, já estão habituados a esse calendário curtíssimo, de no máximo 2 meses de competição. Até porque os clubes já sofrem bruscamente com esse campeonato, mesmo curto, para manter uma folha de pagamento. E como você falou, o governo do estado faz algo inédito, que é o quê? É estender, é destinar uma ajuda aos clubes de futebol que disputam esse campeonato, que vai aliviar, não vai resolver o problema das despesas, das dívidas que vai ser ocasionada nesse curto campeonato. Mas o governo do estado, o governo Vanderlei, a gente quer aqui destinar os nossos parabéns por essa iniciativa, que é algo inédito do futebol tocantinense. Daqui a pouco eu vou comentar mais sobre esse detalhe, o que teve envolvido nessa questão, até vamos falar mais sobre isso no intervalo do jogo. Mas o Pedro Matos, eu acho que a única maneira do futebol crescer No Tocantins é tendo mais jogos, mais público, mais audiência de rádio, televisão, YouTube, para daí sim ficar cada vez maior. Mas enfim, vamos falar um pouco de futebol, esses detalhes a gente fala mais tarde. As duas equipes estão muito bem preparadas, é um jogo que não está definido, não tem o ganhador definido, muito pelo contrário, mas tem muito claro o que as duas equipes precisam fazer para esse jogo. O União precisa manter o que vem fazendo, o União precisa repetir aquilo que fez nas 7 rodadas do Campeonato Tocantinense, jogar com tranquilidade, jogar com a qualidade que vem jogando e os resultados vêm aparecendo, não é à toa que foi a melhor campanha do campeonato. Já o Araguaína é justamente ao contrário, o Araguaína precisa jogar o que ainda não jogou no campeonato, o Araguaína precisa ser aquilo que ainda não foi, um time competitivo, um time que possa ir atrás do resultado. E resultados, né, Pedro, do Araguaína, que são muito melhores do que o desempenho. O Araguaína jogou menos do que o Bela Vista, empatou o jogo, jogou menos que o Gurupi e ganhou o jogo aqui no Estádio Mirandão. O Araguaína... mesmo a vitória lá contra o Tocantinópolis, onde ele foi amassado pelo Tocantinópolis e conseguiu vencer. E aí alguns dizem, ah, mas está sabendo sofrer. Sim, tudo bem, está conseguindo resistir às pressões, mas será que vai aguentar resistir para sempre? Eu acho que o Araguaína pode jogar mais, pode ter uma estratégia melhor. E se quiser, na minha opinião, chegar à semifinal, a disputar um jogo de Copa do Brasil... aqui no Mirandão ano que vem, se o Araguaína quiser disputar a Série D, ele precisa fazer aquilo que não fez no campeonato. E o União manter aquilo que vem fazendo. Eu acho que esse é o desafio das duas equipes hoje, Pedro. O Pedro Matos, o microfone persegue o Pedro Matos. Verdade. A equipe do União, Júnior, ela tem muitos torcedores. Até perguntam, foi uma surpresa o União ter chegado a esse nível de competitividade? Tomou apenas um gol na 7ª e última rodada do campeonato. Foi surpresa o União liderar o campeonato 100% como vem liderando? Não, futebol não existe surpresa. Futebol tem trabalho, futebol tem dedicação, futebol requer seriedade. E a direção do União, através do presidente Tiba, através do seu treinador Carlos Prima, que é um tetracampeão mundial com a seleção brasileira como preparador físico, e também o seu coordenador técnico, que é um senhor bastante experiente com futebol paulista e Brasil inteiro por afora. Então tudo isso é fruto de um trabalho sério, tudo isso é fruto de um trabalho com dedicação, e o União dentro de campo tem mostrado esse reflexo. Eu que acompanhei alguns treinos do União, há uma parceria, há uma união muito perfeita. Realmente o nome União, Júnior, ele se reflete no grupo do União. União é o que não falta, intimidade com os jogadores, aquela alegria toda. E isso tem se refletido dentro de campo. Por parte do Araguaína, o Araguaína trocou de treinador, manteve-se o trabalho. O Araguaína também tem por trás uma pessoa muito correta, uma pessoa muito dedicada, que é o Marcos Militão. E o Marcos Militão é aquele cara que, aquele presidente presente, é o presidente que acompanha os jogos, o presidente que acompanha os treinos do próprio Araguaína e também tem feito um trabalho sério. E dentro de campo, o Araguaína tem uma performance de jogo diferente da equipe do União. É uma equipe mais rápida, mais veloz, mais leve. E o União já é aquele time mais tranquilo, mais calmo, que cadencia mais o jogo, tem uma preocupação com mais tranquilidade de sair jogando, pouco faz lançamento, pouco lança, faz aquele lançamento de longa distância. E o Araguaína aposta muito. O Araguaína é uma característica, velocidade e bolas alçadas como lançamento. Mas dentro de campo, hoje, cada um tem que encontrar a sua forma. Eu acredito que tanto o técnico Carlos Prima como o Fabiano Borba do Araguaína, eles têm suas cartas na manga para apresentar, porque os dois já se conhecem, já jogaram. O União venceu o Araguaína por 1-0, mas o Araguaína teve chance. O goleiro do União naquela ocasião foi o destaque da partida, o goleiro do União. Ou seja, hoje é para se esperar surpresa tanto por parte do União como por parte do Araguaína. Muito bem, enquanto o União está entrando em campo e vai sendo vaiado aqui, porque a torcida do Araguaína predomina, vamos às escalações da partida. União vem em campo com número 1, Luiz Vitor, 2, Rafael Baiano, 3, Pedro, 4, 14, Hector, 13, Jean Carlos, 5, Matheus, 8, Felipe, 10, Bruno Moraes, 11, Frank, 7, Gabriel, 9, Arango. Estreou no último jogo, veio fazendo gol. O técnico é o Luiz Carlos Prima. Já o Torão do Norte, que está entrando em campo nesse momento para a loucura da torcida, entra em campo com o número 1, Vinícius, 2, Rafael Leandro, 3, Marcelo, 4, Cal, 6, Negreiro, 5, Felipe Campos, 8, Giovanni, 7, Café, 10, Ailton Júnior, 10, Ailton Júnior, 11, William, 9, João Pedro. O técnico é o Fabiano Borba. O árbitro da partida, o experimentado Alisson Furtado apita, sendo auxiliado o auxiliar número 1, Fábio Pereira, o auxiliar número 2, o Washington Monteiro. O quarto árbitro é o Laelton Martins. O trio de arbitragem está composto. Hoje nós não temos o comentário do nosso amigo Nonato, né? Mas a gente está aí pronto para fazer todas as saudações. O Araguaína está fazendo uma homenagem, Pedro Matos. Você quer explicar pra gente? Essa homenagem, Júnior, do Araguaína é o nosso guerreiro, o antigo torcedor. É o mais conhecido como Nilcinho, parece que é Nilcinho o nome dele, não me recordo bem. Sei que era um apaixonado pelo Araguaína, um torcedor nato que todos os jogos estava presente para o Araguaína. E o filho dele está fazendo uma justa homenagem, juntamente com os torcedores do Araguaína. Essa homenagem ao nosso querido torcedor ilustre do Torão do Norte, e que infelizmente nos deixou há pouco tempo atrás. Júnior, aproveitar que mandar um abraço para o pessoal que está acompanhando a gente. Então, o próprio Raimundo Donato vem que está acompanhando a gente, a nossa transmissão. Mandar um abraço pro cara, o melhor cuidador de gramado da região norte do Brasil, Silvonaldo. Se você quer um tapete no seu campo com um tapete verde, não procura outra pessoa não, procura o Silvonaldo, que ele entende tudo, os melhores adubos, os melhores cuidados com o gramado. Procure o Silvonaldo, que esse é o cara, viu, pessoal? E também mandar um abraço pro Marquinho, lá do proprietário do restaurante Dragão do Mar, lá no Jardim Paulista, tá? Então tem muita gente acompanhando a gente nesse momento. Um abraço para todos vocês, muito obrigado pela sua honrosa e maravilhosa audiência. Adilson Santos, boa tarde, sou do Rio de Janeiro, porém nasci em Alvorada, queria saber se o Alvorada ainda tem time. Adilson, o Alvorada não está na primeira divisão, nem na Série B, aí eu não sei como é que tá indo no futebol amador, porque a liga de futebol amador do sul do Tocantins, ela é muito forte, é muito intensa, inclusive tem 2 ou 3 campeonatos regionais muito cobiçados, tem o Copom Tocantins também muito cobiçado, não sei como é que tá o Alvorada lá no sul. Cláudio José, que horas vai ser o jogo? Vai começar às 18h30. Vamos falar um pouco dos nossos patrocinadores antes da bola rolar, porque o jogo aqui não para. O jogo aqui não para, Pedro Matos, e aquele negócio, né? Jogo bom é assim, já começa a mil pelo Brasil. É Comac Tratores, comércio de peças e máquinas agrícolas, Gesso Nunes, arte em forros e divisórias, forro e gesso comum, acartonado e forro de PVC, lá na Gesso Nunes, que fica no setor Araguaína Sul. Também Brasil Ferragens está com a gente, Nilmar Arte Rodas também com a gente, Óticas Araguaína. E eu quero mandar um abraço pro meu amigo Veríssimo Brito, que tá aí se recuperando da cirurgia. A recuperação não foi como a gente esperava, mas tá indo bem agora, né? Voltando, graças a todo o empenho da equipe médica, do empenho do próprio Veríssimo em fazer aquilo que os médicos pedem e solicitam. Tá cada vez melhor, né, Pedro Matos? Com certeza. Júnior, só para responder a pergunta do nosso amigo internauta sobre o time do Alvorada, quem comandava o time do Alvorada era o ex-jogador Lúcio, o Lúcio que foi atacante do Botafogo, jogou no Goiás, jogou no Flamengo, parece, se não me engano. E o Lúcio é quem... Jogava nada, né? Não, muito, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, jogava muito. Então o Lúcio era aquele jogador, acho que ele mesmo, o nosso amigo internauta, deve nos confirmar que o Lúcio é natural de Alvorada, Tocantins, e era ele quem tinha essa ideia e criou um time lá em Alvorada que por muito tempo disputou algumas competições estaduais, porém hoje o Alvorada não disputa mais competições profissionais, pelo menos por enquanto. Muito bem. E o gramado piorou, né? O gramado do Mirandão piorou no decorrer da competição. Aí parece que cortaram um pouco mais rente, um pouco mais justo o gramado. E aí ficou mais evidente manchas de terra. Choveu muito nos últimos dias em Araguaína, também atrapalha um pouco, né? E o pessoal tem treinado aqui também, né, Pedro Matos? A gente, por mais que a gente peça, tente fazer campanha para não se treinar no Mirandão ou se treinar o mínimo possível, a carga de treinamentos aqui é intensa, né? Pedro Matos, o inimigo do microfone. Oi. Oi, oi, oi. Deixa ligado, Pedro Matos. Oi, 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 oi. Agora vai lá. Não mexe, Pedro Matos. Só fala. Brito, essa carga de treinamento aqui no estádio Mirandão não é novidade agora, não é só agora. Todo ano é a mesma coisa. Então os times, quando eu falo que os times tocantinenses pouco tem estrutura individual para treinamento. O União, por exemplo, o União tem um CTzinho ali, tem um centro de treinamento, tem um campo razoavelmente bem. O Araguaína treina itinerante. Vezes o União treina, às vezes treina lá no CAT, no Centro de Atividade do Trabalhador. E isso, esse treino no Mirandão não é um treino diário. É geralmente os treinos finais, os treinos a ponto. Por exemplo, o time joga no sábado e aí o União faz um treino na quinta-feira pela manhã e o Araguaína treina à tarde. O problema desse gramado é que ele vem sofrendo há muito tempo. Ele nunca teve uma reforma, nunca teve uma melhora. Agora a expectativa é de que o governador já tem um projeto pronto e possivelmente vai iniciar-se uma reforma a partir de agosto. Isso é expectativa por parte da Secretaria de Juventude do Tocantins. Muito bem, Pedro Matos. Vamos para o jogo. No intervalo a gente vai falar esses meandros. E eu quero mandar um alô para o meu amigo Jorge Frederico, deputado estadual. Jorge que esteve aí muito ativo nessa costura, né, com alguns deputados de várias cidades, né, atuando para conseguir essa verba que viesse para os times aí do futebol profissional. Deputado Jorge Frederico aí, que há muito tempo fica incentivando o esporte tocantinense. A bola vai rolar, quem vai tocar na bola pela primeira vez nessa semifinal é o Arango, número 9. E Pedro Matos, tem até alto-falante no estádio, coisa bonita. Até alto-falante. Aproveitar e mandar um abraço pro meu amigo Gilmar, da Autoescola, que está curtindo a nossa transmissão. Muito obrigado, Gilmar, pela sua honrosa e maravilhosa audiência. O gol! Rola a bola no estádio Mirandão. União vem trabalhando a bola, tocando a bola no campo de defesa, tentando fazer alguma coisa, e o jogo é bom. O jogo começa a 1000 pelo Brasil. E olha só, eu vou dizer para você o seguinte: futebol é aqui no SPT Esportes. A bola vai rolando no Campeonato Tocantinense. Bola esticada para ali, tira a defesa do Araguaína para tentar por ali, lateral para a equipe do União, campo de ataque. Rafael Baiano chega por ali, faz a cobrança rápido. União tenta jogar esticada, tirou Negreiros com Ailton Júnior, tentou dominar e se atrapalhou todo. Ailton Júnior, o craque do time, já começou se embaralhando com a bola. E o público vai chegando, vamos ter um público aí que vai ser recorde. Eu quero ver se o Bordeiro hoje vai falar a verdade ou se vai brincar de dar a notícia. Bola trabalhada do União com o Luiz Vitor. Domina a bola com a perna esquerda, ajeitou por ali, bateu com a canhotinha por ali, tira a defesa do Araguaína. A bola vai chegando por ali, sobe a defesa, bola pra cá, pra lá, pro Bruno Moraes, mas a bola vai ficando com o William. Dá de primeiro pra Negreiro. Negreiro chega por ali, botou pro campo de ataque, tira a defesa do União. A bola vai ficar brigada por ali, vai correr atrás dela o Gabriel. Melhor pra defesa do Araguaína. Bruno Moraes dá um tapinha nela, fica a bola ali com o João Pedro. Mas Bruno Moraes está caindo. Alisson Furtado marca a primeira falta do jogo. A galera já pega no pé. E o Bruno Moraes agora dá aquela valorizada. Caiu. Dá uma acalmada. Até porque, assim, quem quer ir na onda da torcida é o Araguaína, né? O União quer dar uma acalmada no jogo, mais tirado no jogo, tocar a bola, que é o que ele vem fazendo no campeonato todo. Quem precisa incendiar o jogo é a equipe do Araguaína. Vem por ali a bola com o Felipe. Bola tocada mais aberta com Héctor. Héctor dá um tapinha pro Rafael Baiano. Vai dominar, não consegue. Pedro Matos, parece que os jogadores estão um pouco nervosos nesse início de jogo, né? É, Brito, o Júnior não é diferente. É início do jogo, o campo, o torcedor marcando presença. E o jogador, claro, aqueceu antes do jogo, aqueceu fisicamente, mas mentalmente o jogador ainda tenta se encontrar dentro de campo, algumas bolas não conseguiram. Vem o Araguaína com Ailton Júnior pela esquerda, trabalhou por ali, deu um tapinha pro meio, domina a bola por ali, o Giovani tira pro lado, defesa Gabriel, leva o União, passou do primeiro, tenta passar do segundo, botou na frente, caiu, pediu a falta, Alisson Furtado disse que não foi nada. Começa o Araguaína com o Rafael Leandro, tentou botar na frente, Gabriel briga por ela, fica, perde e ganha pra lá, vamos ver com quem fica, chega por ali tirando, bota a bola pra fora, ou tá marcando falta, falta marcada, a bola saiu por ali, é, falta para a Araguaína, Gabriel segurou o jogador do Torão do Norte, tá rolando a bola aqui, Campeonato Tocantinense, será que nós vamos ter um jogo normal, será que nós vamos ter falta de luz, será que nós vamos ter ambulância aqui, sempre pode acontecer alguma coisa, vem o Torão, tenta jogar por ali, bola esticada, Giovani dá um tapinha nela pro lado, a bola chega em Negreiro, Negreiro domina a bola com a perna esquerda, vem tentando levar o Araguaína, quebrou ela, não, agora ele se livrou dela, João Pedro corre atrás, mas a defesa só protege, agora o Negreiro se livrou dela, ele disse, não, eu não quero você pra mim, vou chutar lá pra frente, se alguém pegar, pegou, se não, sai de perto bola, ele falou, Pedro Matos. É, ideia é essa que eu venho falando em todas as transmissões do jogo do Araguaína. O Araguaína insiste nessa ideia desse lançamento. Eu não sei o jeito que quer chegar com isso. O Araguaína tem jogadores de baixa estatura, cara. Esse lançamento não funciona. Pode até ser, com a hora dê certo. E olha o domínio do Hector, Pedro Matos. Bola atravessada, botou no peito, botou no gramado. Tentou buscar ali com o Arango. Ganhou do marcador, ele ficou mais esperto de calcanhar. Que bola do Arango, garotinho. O que eu vou dizer lá em casa? Deixou dois marcadores na saudade o Arango. Quase. O Gabriel entrava na cara do gol. Bola tirada por ali, lateral pro União. Ei, que jogada do Arango, Pedro Matos. Dominou no peito, ganhou e deu um calcanhar para deixar o companheiro livre. Ele é inteligente. Oxe, Maria. Olha só o que o Felipe aprontou, chapelou para cá. Vem por ali com o Frank, para Felipe, com o Arango no meio de dois. Ele com a bola ainda tentou jogar, mas a defesa tirou. Tenta sair lá de trás o Araguaína. Vem por ali, o União pressiona, se livra dela, Rafael Aiano, nubina no peito, põe no gramado, passou pelo primeiro, viajou no segundo, passou pelo terceiro, vem com o Frank, tem por ali, entrou na área, gingou, bateu por cima, agora desviou, escanteio. A defesa do Araguaína tá batendo boca, discutindo, o Felipe Campos dá uma bronca no Ailton Júnior, o fato é que o Rafael Baiano fez o que quis com a defesa, escapou o Araguaína e vem escanteio, Bruno Moraes não tem pressa, olha, ele deu um beijo na bola, Pedro Matos, deu outro beijo na bola, ajeitou com carinho, olha a marra do garotinho, vai botar a bola pra área por ali o Bruno Moraes, de perna esquerda, cruzamento rasteiro, desviou, a bola sobrou pro Gabriel, bateu, escapou o Araguaína. É semifinal, não pode todo mundo ficar parado procurando a bola onde é que a bola tá, num escanteio cobrado curto, Pedro Matos, porque literalmente o que aconteceu, Bruno Moraes cobrou curto, a bola sobrou, os jogadores do Araguaína ficaram um olhando pro outro procurando a bola. E o Araguaína repete o mesmo problema, o mesmo defeito, a mesma deficiência. A defesa do Araguaína não só bate boca, como você falou, como também bate cabeça. Ninguém sabe quem é quem, ninguém sabe quem marca o Arango. Agora mesmo ele fez uma jogada, ele sozinho de costa, consegue fazer uma jogada em cima de dois defensores do Araguaína que ficaram parados, estagnados, sem ter nenhuma ação. Então, ele é um jogador a ser marcado e se você marcar com uma certa displicência, ele vai fazer um salseiro nessa zaga do Araguaína. Agora quem estava quase entregando a rapadura foi o Jean Carlos, zagueirão da equipe do União, e olha agora ele mostrou categoria. Jean Carlos, dá um tapinha mais pra frente, tenta sair lá de trás do União, Bruno Moraes vai tocando a bola, sofreu a falta, deu a pegada dura, Alisson Furtado vai tentando conduzir o jogo com tranquilidade, Bruno Moraes parece que sentiu a pegada, não foi uma pegada violenta, mas aquela pegada no calcanhar que dói, né, Pedro Gomes? Isso, e outra coisa, o Bruno Moraes estava com a bola de costa pro ataque, não tinha necessidade de fazer uma falta. Aí não, né? Aí não, né, Jean? Aí não, né, Jean Carlos? Fazer isso aí, se der certo, vou te contar um negócio, né? E outra coisa, até o próprio União, Júnior, hoje está mostrando características. Não é time de fazer essas bolas longas, não é time de fazer lançamento. E hoje o União já está também entrando nesse mesmo ritmo do Araguaína, que está tentando jogar de forma em bolas lançadas, bola lançamento. Você não está tocando, você está fazendo uma jogada lotérica, em que vai que cola. Então é melhor você tocar a bola curta e sair jogando, é muito mais favorável. Será que é por causa do Arango que tá esticando bola? Vem por ali Arango, no meio de dois. Melhor pra defesa do Araguaína. Sai jogando na habilidade do Felipe. Felipe botou na frente, tirou por lá a defesa. Porque antes o Jean corria, tinha habilidade, mas era baixinho, né? Vem o Araguaína pelo lado direito. Rafael Leandro chega por ali, dando um carrinho. Gabriel comete a falta, a galera vai à loucura. E tem bola na área, Araguaína é tudo que o Araguaína quer. Uma falta ali é muito melhor que escanteio. Se tiver cautela, bota a bola na área. Araguaína que vem nesse campeonato sobrevivendo da bola parada, sobrevivendo de jogadas como essa. Tem tudo que quer, Pedro Matos. Luiz Victor tá lá orientando a defesa. Os grandalhões vão pra área. Que tal o Torão sai na frente agora no gol? Que se cuide, União. Ailton Júnior preparado para cobrança. Tem mais alguém por ali. Vai levantar a bola na área. Defesa do União se posiciona, mas o Torão mandou os zagueirões para a área. E só o William aqui, ele contra o Frank para um contra-ataque. Ailton Júnior deixou a bola batida. Primeiro pau, desviou. Bateu, tira a defesa. Agora quem escapou foi o União. Bola rasteira. A zaga não conseguiu tirar. Ia sobrando para alguém botar para dentro, mas aí o zagueirão botou ela para a linha de fundo, salvou a União. E volta a Araguaína, volta insistindo por aqui. O Torão do Norte vem com o Café ali botando a bola na área. Vamos ver quem tá por ali, na verdade o Café tá na área. Bola levantada do Rafael Leão, tentou desviada, vai sobrando por ali para ninguém. Corre atrás para cá, o Araguaína vai tentando pressionar, agora o Araguaína que encaixota a União. Tá dando lateral pro União, Fábio Pereira chamou, e olha só, olha o seu Furtado, deu uma bronca no Clau agora e mandou ele jogar. Chegou outro jogador, ele falou, vai pra tua posição, não quero conversa com ninguém aqui. E olha só, o Alisson Furtado já bota a bronca. Vem tentando tocar a bola, a equipe do Araguaína. Do União, tocou mal, roubou a bola por ali. O Giovani tocou, bateu, guardou! Gol! João Pedro! Numa saída completamente errada da equipe do União, a bola sobrou pro Giovani, ele rolou para João Pedro. João Pedro botou na frente, cortou o zagueiro e bateu, sem chance nenhuma para Luiz Victor. Pedro Matos, o centroavante chegou e guardou. Duas tentativas do Araguaína com bola rasteira, duas tentativas que surtiram efeito. Primeiro a jogada com bola rolando e a zaga do União tira, por pouco não sai o gol. Depois o escanteio e uma saída errada da equipe do União, que até agora era a sua principal característica, sair jogando. Tentou sair jogando, o Araguaína roubou a bola, tocou a bola rasteira e o atacante simplesmente colocou por fundo do barbante. Tá vendo como é que funciona? A bola no chão, a bola rasteira, ela tem mais fluidez, ela tem mais agilidade, ela tem mais resultado para quem tenta colocá-la rolando. 1-0, Araguaína diante do União. E aquele negócio, né? Pela primeira vez no campeonato, o União sai perdendo, hein? Vamos ver se o União tem aquela bola toda quando tá atrás do resultado, quando tá atrás do placar. Vamos por ali, Fleury, Júnior Lopes, bom trabalho, Pedro Matos. Estamos Isso. aqui ligados em Santa Fé da Araguaia. Cláudio José. Um abraço pro Fleury. Boa noite a todos. Que vocês façam uma ótima transmissão. Ele é de Wanderlândia. Tá torcendo pela União. Lincoln com esse sistema de transmissão pela internet em curta distância neste mundão. Sou aqui de São Paulo. Nunca imaginei um dia poder ter o privilégio de assistir os jogos de outros estaduais. Obrigado, Lincoln, pelo carinho, pela audiência. Joilson Nunes. Vamos que vamos, União. E tá caído ali. Tem mais um cartão amarelo para o Araguaína, é o segundo. Esse aqui é para o William. E teve um cartão no banco também. Pedro, o Araguaína tem o melhor dos mundos, né? Precisava sair na frente, precisava impor seu ritmo e vai conseguindo. Agora, não dá para entrar nessa pilha de reclamar, ficar discutindo com o árbitro. Agora, o William tomou cartão amarelo, porque senão daqui a pouco acaba estragando todo esse trabalho que vem... Foi pensado pelo Fabiano Borba, né? E nem também pode subir para a cabeça, Júnior, o placar momentâneo. Isso aqui é um placar momentâneo. Estamos com pouco mais de 15 minutos de jogo do primeiro tempo. Portanto, os jogadores têm que baixar um pouquinho a adrenalina, entender que o União tem todo o tempo para jogar também. Portanto, o Araguaína tem que ter um pouco mais de calma, tranquilidade, porque 1 a 0 ainda não significa nada. Tem todo o restante do primeiro tempo, todo o segundo tempo, ainda tem outra partida, mais 90 minutos para acontecer. A falta é uma distância razoável, mas aí dá para pegar, né? Dá para um chute mais forte, dá para assustar o Vinícius. Vai bater por ali a equipe do União. Partiu para a bola, quem tá nela ali é o Arango. Vamos ver se é ele, bateu! Bateu por cima, passou pertinho. Tirando tinta, tiro de meta para a equipe do Araguaína, que tem o melhor do seu mundo. Tá vencendo o União. Vai obrigar o time do União a sair um pouco mais, claro, que é um jogo de 180 minutos, claro. Mas agora, se continuar assim até o final dos 180 minutos, quem está classificado é a equipe do Araguaína. Agora quem tem que correr atrás para empatar e depois virar no confronto é a União. Olha por ali Araguaína, bola esticada, olha o segundo gol pintando, tirou do goleiro, pediu pênalti, não deu, Ailton Júnior com ela, tentou a jogada, bola vai sobrando com o William parou, pensou, parou, tentou a jogada, perdeu a bola, tenta tirar por ali, Negueiro chutou, tá marcada a falta, tem jogador caído, pessoal vai pra cima do árbitro, pedindo alguma coisa, o pessoal tá reclamando. Pedro Matos, você achou que foi pênalti, na sua opinião? Olha, o Alisson Furtado tem uma visão privilegiada, então ele defende pro lance e ele interpretou que não foi pênalti. É claro que o torcedor, qualquer jogada que aconteça dentro da grande área, o torcedor do Torão vai querer pedir pênalti. E isso é uma decisão do árbitro, do Alisson Furtado, não é do torcedor. Portanto, ele tem toda a autonomia. Em se tratando de Alisson Furtado, ele tem autonomia, tem capacidade, tem conhecimento e experiência suficiente para não dar esse pênalti. Pedro Matos, na minha visão aqui, olhando no replay, claro que a nossa câmera é limitada, para mim foi um choque. Um choque, ocorreu um choque, mas para mim não foi pênalti. O jogador Araguaína sentiu que não ia mais conseguir chegar na bola, meio que soltou o corpo e aí foi atingido e deve ter doído bastante. Mas aí também, se alguém disser que foi pênalti, não sou eu que vou ficar discutindo se foi ou não foi. Mas o fato é que o Araguaína está tentando se aproveitar do momento de instabilidade do União. União que sempre foi tão estável, União que sempre foi tão regular no campeonato, vai sofrendo nesse início de jogo. E quem tá tomando conta é o Araguaína, Ailton Júnior e Negreiro. Olha a bola por ali, Ailton Júnior, cruzamento rasteiro, sobrou, desviou, tira a defesa do União. Olha o contra-ataque pros guerreiros, bola esticada pro Frank, por ali, parou, pensou, tentou o drible, passou do primeiro, mas a cobertura chegou, tava atenta, tira por lá. A defesa do Araguaína tentou escapar, Negueiros vai em cima, a bola ficou brigada por lá. Ailton Júnior tenta levar o Araguaína pro ataque, vem pra cá, pra lá, sofreu a falta marcada. Agora ele fica por ali pedindo alguma coisa. O Clau vai fazer a cobrança da falta. 1 a 0, vamos chegando aos 16 minutos desse primeiro tempo. Araguaína, o Torão do Norte. São 3 títulos tocantinenses que estão no gramado, né? Os 2 estão brigando para vir, o 4º para Araguaína. Bola esticada por ali, só protegeu o Hector, a bola saiu, é só tiro de meta pro Luiz Vitor. E o João Pedro marcou dele, hein, Pedro Matos? O centroavante veio para fazer gol e veio fazendo, né? Pedro Matos, se tu desligar o microfone toda vez... Oi. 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 O microfone do Pedro Matos agora parou de funcionar de vez. Não, é, o microfone do Pedro Matos parou. Vamos ver agora. Não, não funcionou. Olha, o Araguaína tentou jogar a tira, a defesa sobre a bola para o William, bateu fraquinho, fraquinho. E agora? E agora tá funcionando, Pedro Matos. É, você falava do João Pedro. João Pedro Júnior. João Pedro chegou para o Araguaína essa semana com uma expectativa boa. Danilo, já... dá um volume a mais no outro microfone do Isso, Pedro Matos. Dá uma regulada melhor aí, Danilo. Dá um grau aí. Pode aumentar o volume, pode aumentar na mesa, pode aumentar o ganho do microfone Oi, lá no aparelho. Beleza, beleza, beleza. Beleza? Tá ótimo? Tá bom pra você? É, não, Danilo, pode aumentar o volume do microfone do Pedro Matos. Daqui a pouquinho o Pedro Matos fala. Vem por ali União. Bola esticada, Ailton Júnior roubou, tenta a União, tenta pra cá, pra lá. Sai de lá o Felipe, tocou mal, a bola sobrou pro Arango. De frente pro gol, gingou pra cá, pra lá. Tira a defesa do Araguaína, tava mais atento agora. Arango comeu bola. Agora o centroavante achou que ia ficar sozinho no mundo e não deu certo. Testa aí, Pedro Matos, agora. Vamos ver? E agora? E agora, beleza? Agora tá melhor, Pedro Matos. Isso, então vou concluir a história com relação ao João Pedro. Chegou com uma promessa para o Araguaína de um atacante e essa promessa não é apenas promessa, agora é realidade. O João Pedro marca o gol que o Araguaína tanto precisava e coloca o torcedor com a maior euforia, com a maior alegria. Agora resta ver se o Araguaína vai manter mesmo esse pique, essa postura e também o sistema defensivo para evitar que o União faça o gol de empate ou, se não, virar o jogo. É, mas o jogo está mais paraguaíno. O União começou bem, o Fabiano Borba corrigiu a rapaziada e agora o Araguaína tá mandando no jogo. Vem por ali o Rafael Leandro, perdeu a bola pro Arango. Olha, o Arango tentou brigar, mas o Rafael Leandro voltou, conseguiu. A bola fica, não perde, ganha lá de trás. Tenta pra cá, tenta pra lá, chega pra cortar, acabar com a festa o Pedro. Bota a bola pra cima, vai brigar por ali no meio do campo, o jogo fica pegado. O Frank dá um tapinha pro lado, o Matheus toca a bola pro Rafael Baiano. Passou do primeiro, tentou driblar o segundo, botou na frente, melhor pra defesa, mas o Rafael Baiano recuperou a jogada, tentou a jogada. Ailton Júnior pegou, voltou. O jogo fica brigado. Rafael Baiano toca a bola com o Frank. Rafael Baiano botou na frente, mas botou errado. O Negreiros só protege. Vai protegendo o Negreiros, vai tentando levar a bola por ali, tentou a jogada. Chega por ali, tentou cavar o lateral, mas a bola fica com União. Lateral para a equipe do União fazer a cobrança. Torão vai vencendo. Rafael Baiano para a cobrança do lateral. Por ali, levantou. Tira de lá o William. A bola vem com o Ailton Júnior. Botou a bola. Melhor a bola pro Felipe. Felipe dá um toquinho. A bola pro Matheus. Matheus abre lá do outro lado com o Felipe, com o Jean Carlos, botou esticada, cruzamento na área, tira por lá a defesa, a bola vai sobrando aqui pro Rafael Baiano, chega Negreiros, dá um toque pra frente, vem por ali, tira a defesa do União, tirou errado, Ailton Júnior ainda brigando por ela, quem tá nela é o João Pedro, melhor para o jogador do Felipe, mas o árbitro tá marcando falta, Alisson Furtado anotou a falta, será que é o Hendrick ou será que é o João Pedro, Pedro Matos? É o João Pedro, ele tem uma semelhança aparente, física do Ender, mas é claro que é o João Pedro. O Araguaína... Fala mais perto do microfone, Pedro. O Araguaína... Não é eu, é o microfone. Oi, pode falar. Oi. O Araguaína não apresenta um sistema de jogo diferente. Hoje o Araguaína é aquele time carrapato, aquele time colado, que marca, corre muita correria. Olha o lance. Olha o Frank com espaço, vem levando o Araguaína, tentou o chute. A bola inspirada vai sobrando com o Gabriel lá pro lado esquerdo. Gabriel correu atrás dela, pegou, tem Bruno Moraes se quiser. Tocou pra Bruno Moraes, tocou errado. Corrigiu o Gabriel. Ainda ele, driblou, tocou pra Bruno Moraes. Deu tapa da frente pro gol, gingou pra cá. Olha o União, tentando achar espaço, bateu em cima da marcação. O jogador Matheus sobe aqui com o Rafael Baiano. Rafael Baiano vai tocando a bola, toca mais atrás a bola com Felipe. Felipe com ela, tenta tocar a União pro lado direito. A bola tentou com o Rafael Baiano, mas é melhor para Ailton Júnior, que sai lá de trás com espaço. Toca errado, não deu certo. A bola do Giovani botou com Ailton Júnior. Vem para aqui pelo lado esquerdo, ginga para cá, para lá. Tentou a enfiada de bola lá pro outro lado, pro Café, mas a defesa estava atenta. A bola saiu, é só lateral para a equipe do Araguaína. 1 a 0, o jogão vai ficando bom demais por ali. Tocantinópolis e Araguaína na final tocantinense. Roberto Ney Cirqueira, talvez, pode ser, todo mundo tá na semifinal. Mas é jogo duro aqui, tem muito jogo ainda. E jogo duro lá, Capital e Tocantinópolis. No Tocantinense, o Tocantinópolis levou a melhor. Na Copa do Brasil, o Capital levou a melhor. Lembrando que o Capital vem de um mês seguido, Pedro Mato, jogando quarta e domingo. Para os times aqui do Tocantins que não tem plantel, é desgastante, viagem longa, né? E aí, Capital, o Tocantinópolis tem tudo para abrir uma vantagem, pegar um Capital desgastado, que jogou pela Copa do Brasil no meio de semana, e abrir uma vantagem mesmo lá em Palmas, né? O Tocantinópolis tem uma pequena vantagem de um pequeno espaço de tempo, mas não é lá essas coisas também, não. A sequência, o calendário do Tocantinópolis é o mesmo do Capital. Então, claro, tem um pequeno, 1, 2 dias no máximo de vantagem para o Tocantinópolis nisso aí. Mas no mais, eu não vejo tanta diferença. Mas o Tocantinópolis não jogou nesse meio de semana, né? Pela Copa do Brasil. Isso, não jogou, mas o Tocantinópolis também tem uma carga de jogos corrida. E do Tocantinense não é novidade. Quem está na competição nacional é igual que entre esses dois adversário, Araguaína e União, estará em nas competições nacionais de 2025. O que significa isso? É que todo mundo tem que se preparar. Exato. Vai dar bola ao chão. E agora a bola ao chão tem lado, né? Antigamente era uma disputa, agora é bola ao chão com lado, né? Negreiros vai tocar nela, toca pra frente, tira por lá o Hector, pro Arango, botou na frente, passou por ali, sofreu a falta. Vem, colocou a bola na frente. O juiz não deu cartão, o pessoal tá reclamando por ali, mas pra mim... Você achou que era pra cartão, Pedro Matos? Olha, uma jogada que o Alisson Furtado também se apresentava muito próximo do lance. E o jogador do Araguaína, o defensor, ele não tinha outra alternativa a não esticar a perna para impedir a passagem do jogador do União. E ele, inteligentemente, claro, não tem outra coisa a fazer, também não aproveitar a ação do jogador do defensor. Mas o Alisson Furtado sabe que é um clássico, ele não vai aplicar cartão em qualquer jogada, em qualquer falta que ele vê que não é necessário. Olha a falta por ali, Arango, corobou no segundo pau, bola esticada, chegou, bateu, cabeceou, pegou, Vinícius! Perdeu o gol feito, a equipe do União! Chegaram 2 jogadores na cara do Vinícius, era só rolar a bola para dentro, mas o Matheus não conseguiu finalizar com eficiência, ficou de graça para o Vinícius. Escapou o Torão do Norte do empate do União, vai vencendo, isso mesmo, União que atropelou todo mundo na primeira fase, tomou apenas um gol, aqui já tá caindo para a equipe da Araguaína, claro, tem outro jogo, eu sei. Vamos pros recados. Tocantinópolis caiu no grupo 2 da Série D, vai ter dificuldade de ficar entre os 4, acho que vai ter dificuldade de ficar entre os 6, o grupo lá... Um grupaço, vem União, lá pela esquerda com Gabriel, gingou pra cá, botou na frente, vamos ver se chega no nem de fundo, cruzamento, a bola chega pingada, Negreiros tirou mal, Arango dominou pra cá, pra lá, botou pra elevação pro Frank, mas ele não foi, bola de graça pro goleiro Vinícius. Mais recados por aqui. Joilson, final, União e Capital, pode ser também. Orton Luiz Lagares, esse gramado mostra que o futebol de Araguaína continua amador. O gramado deixa um pouco a desejar, se tem toda a razão. Manda um alô para Vila Bragantino e Marquinho Dragão do Mar. Mandado abraço aí para os dois. Bola esticada, desviada por lá pelo João Pedro. Vai ficando aqui com o Rafael Baiano, ele tem Ailton Júnior pela frente. Rafael Baiano protege, mas não quis saber de brincadeira, botou para fora. A bola saiu e o Fabiano Borba jogando junto com o time, hein, Pedro Matos? Ele tá chutando o ar, tá... Se puder entrar em campo, ele entra, hein? Ele tá bem elétrico, bem arisco, bem participativo. Lembrando aí do nosso internauta que o estádio Mirandão não pertence Araguaína. É de Araguaína, mas é administrado pela Secretaria Estadual de Juventude, Esporte e Lazer do Tocantins. Não é responsabilidade de Araguaína cuidar do gramado, viu? Muito obrigado pela sua participação. Só esse lembrete. É, mas é o município de Araguaína que está o estádio que está com gramado mal cuidado. Então, ele falou que o futebol de Araguaína continua amador porque o campo não ajuda. E evoluiu muito, olha a bola cruzada. Em muitos aspectos o futebol de Araguaína evoluiu, tanto é que tem dois times na semifinal, mas no aspecto gramado ainda continua a dizer. Mas melhorou, né, Pedro? Mas quando a gente começou a fazer jogos aqui há 2 anos atrás, o gramado estava bem pior, inclusive. Não, mas o Júnior, mas o que tem que se detalhar é isso, é que você não pode responsabilizar a cidade de Araguaína, a administração do município, Olha a bola esticada por ali, a bola vai ficando com o Luiz Victor. Mas ele não responsabilizou a cidade, ele falou que nesse quesito ainda continua. Eu acompanho os jogos da Série D, da Copa. Olha a bola pra cá, Arango, gingou pra cá, pra lá, bola esticada por ali. Tenta sair de lá a defesa do Araguaína, vai ficando com, olha, União, olha só o William, perdeu, que tabela, bola batida de longe, bateu pra fora. Em geral, pra gente encerrar esse assunto, em geral, clubes desse nível, dos times tocantinenses, do nível de Série D, alguns de Série C, os gramados deixam muito a desejar, Brasil afora, né? Tem muita gente que faz trabalho belíssimo com gramado. O próprio Tocantinópolis, nos últimos 2, 3 anos, o gramado lá vem evoluindo também, mas ainda está longe de ser um exemplo. Vem trabalhando o Araguaína, tentou jogar, a bola esticada, bateu na defesa, lateral para o Torão do Norte no campo de ataque. 1 a 0, 1 a 0, 1 a 0 por ali, vão chegando aos 28 minutos do primeiro tempo. Vai ganhando aí o Araguaína, a bola chega com o Vinícius. O goleirão vai quebrar a bola para o campo de ataque, tenta buscar Hilton Júnior, melhor para a defesa do União. Tenta voltar o Araguaína, insiste, domina por ali Rafael Baiano, chega para dar um toquinho por ali o Hector, bola esticada pro Frank, no meio de 2, brigou ainda, ele é habilidoso, a bola sobrou com o Felipe, bota na frente para Arango, mas corta por lá, vem por ali, vem o Araguaína com o Frank, botou para o Café, chegou para ali, perdeu o Café, olha o Café, vai fazer o gol, gingou para cá, para lá, tentou recuperar a bola cruzada para ninguém, o Ailton Júnior errou em bola, Ailton Júnior, sozinho, ele e o goleiro Pedro Matos, para fazer 2 a 0 e correr para braço. Podia escolher e bater de perna direita, podia escolher bater de perna esquerda. E ele perdeu um gol feito, hein, Pedro Matos? E craque do time quando erra, pesa, né? Quando erra, pesa. Uma jogada muito. Uma jogada de velocidade por parte do jogador Café. E a bola rasteira, perfeita, para que o conseguisse finalizar. E ele chutou com tanta força que eu acho que a perna dele passou 1 quilômetro. A bola foi com tanta força que a bola veio para trás. Sim, exatamente. Foi tanta força que a bola veio para trás. Mas isso chama-se ansiedade, Júnior. Então, você tem que ter controle nesse momento, tentar ampliar o jogo, mas não é dessa forma. Será que o fato de chegar um jogador que pode tomar o status de craque do time, que é o João Pedro, pode... O Ailton Júnior até aqui faz uma partida apagada, né? Mas tenta por ali Araguaína, Bruno Moraes, toca a bola, tenta por ali, bola para Arango, domina o centroavante, gira, botou para correr o Gabriel, que toque do Arango, se pegar é perigo, não pegou. E do outro lado acontece a mesma coisa, né? O Bruno Moraes também perdeu o status de craque e também não tá fazendo a partida abaixo, né, Pedro Matos? Na verdade, pelo lado do Araguaína, a chegada do João Pedro, eu acho que o time não pode pensar em quem vai estrela, quem vai fazer o gol, não. Tem que pensar coletivamente. Então, nesse momento, o João Pedro é o cara que tem que ser servido, é o cara que vai, o cara que aparece, é o atacante, é o centroavante de área. Eu acho que o Araguaína, o jogador do Araguaína, não pode pensar por esse lado. Pelo lado do União, o Bruno Moraes caiu realmente um pouco com a chegada do Arango, só que também tem que pensar da mesma forma, tem que esquecer a questão da individualidade, pensar... Olha o Araguaína chegando ali, fundo, cruzamento pra ninguém. E o Café tá fazendo um salseiro lá pelo lado direito, de ataque, do lado esquerdo, defesa do União. O União tá realmente com muita dificuldade. Pra mim, primeiro tempo muito bom do Araguaína, o melhor primeiro tempo do Araguaína em toda a competição. teve alguns problemas no início, depois foi corrigindo e vai dominando o jogo. O União vai tendo dificuldade de se impor. A bola esticada pro Gabriel, tanto é que começou a dar chutão, né, Pedro Matos? Começou a dar chutão e o União foge da sua característica, que não é essa, como eu falei no início da transmissão. Os dois treinadores, com certeza, iriam trazer ideias diferentes para esse confronto. E está provando isso. O Araguaína é um time mais colado, marca, tira bastante o espaço da equipe do time do União. Em contrapartida, o União não consegue sair trabalhando a bola como era a sua característica. E com isso, o União tem perdido muito. E com isso também prova o primeiro tempo que foi do Araguaína. Um primeiro tempo promissor, jogou mais, teve mais posse de bola, criou mais situações de gol e também conseguiu marcar o seu gol, fazendo assim com que a União, pela primeira vez, comece o jogo perdendo dentro do tempo normal. Vem o Araguaína tentando lá com Café. A bola vai sobrando por ali, vai sobrando para a defesa do União. Pedro, bola esticada para o Frank, dá um tapinha para o Rafael Baiano, voltou atrás com o Hector. Hector domina a bola com a perna esquerda, dá um tapinha direita para o Pedro. Pedro domina a bola e vai levando a equipe do União. Bola esticada, vem trabalhando bola ali com o Matheus. Matheus com a bola, vem gingando, toca Hector, chama Hector para o jogo, vai empurrando para a equipe, para o campo de defesa do Araguaína. Trabalha a bola, gingou, olha o Frank, tem espaço, botou do outro lado a bola para o Gabriel, tocou errado. Arango de cabeça, a bola esticada pro Gabriel, gingou pra lá, cruzamento, não tem ninguém na área, a bola sobrou, olha o rebote com quem fica, sobrou por ali, ganhou Matheus por ali, mas a bola sobrando com o João Pedro, dá de primeira bola, vem com espaço agora a equipe do Araguaína, driblou primeiro por ali, o Giovani tentou a bola esticada, botou a bola pro Negreiro, pro lado esquerdo, tem espaço, pode cruzar a bola, tem Ailton Júnior mais aberto, cruza um no segundo pau, a bola vai chegando pro Giovani, que fica com ela, voltou, vai tentar cruzar agora, vai tentar recompor a jogada, toca a bola com o João Pedro, dominou na roubada por ali, sofreu a falta, o Felipe até pegou a bola primeiro de fato, mas a força que ele foi completamente desproporcional. Pedro Matos, falta marcada e cartão amarelo. Time do União me parece abalado até psicologicamente, né? Desproporcional a falta, desproporcional a força e desproporcional a situação da falta. Primeiro que o Felipe viu que o jogador do Araguaína está de frente para a arquibancada, ou seja, de costa para o gol. Então essa falta não seria necessária porque o atacante não teria nenhuma jogada promissora em direção ao gol. Então o cartão que o Alisson Furtado aplica é justamente pela não necessidade dele ter feito a falta. Não é, o alto-falante falou que é o primeiro cartão amarelo do jogo, mas de fato não é o primeiro, é o terceiro ou quarto cartão amarelo. Pessoal, aí tem que se atualizar melhor. Olha a bola cobrada, falta batida, tira a defesa, sobrou. Tá marcado escanteio. Eu acho que o Luiz Carlos Prima, Pedro Mas, deve estar falando assim: se entregarem desse jeito o primeiro tempo, eu pego agora. O Carlos Prima é experiência de sobra, dispensa comentário. Com certeza ele deve ter 15 minutos de uma conversa muito séria com esse time do União, porque o União fugiu totalmente das suas características, a qual concretizou-se como líder da competição 100% até a 7ª rodada. Olha o escanteio cobrado, olha levantado no primeiro pau, tira a defesa, é outro escanteio, é pressão. É pressão, Araguaína vai pressionando. É verdade que o União teve algumas chances de gol, principalmente bem no início, mas o Araguaína vai pressionando e olha, tá saindo barato esse 1 a 0 pro União até aqui. Tá saindo barato esse 1 a 0. Olha o escanteio levantado, a bola por ali, quem sobe, a bola tira a defesa, olha o rebote, tirou pra cá. É, agora o cara do carro de som tem que ter cuidado pra quando a bola tá no ataque, ele não interferir no jogo, né? Daqui a pouco o Alisson Furtado vai mandar tirar o alto-falante do estádio. Esse sonho aí ainda. E aí vão falar mal do juiz, né? É, exatamente, é. E Júlio, aproveita aqui e mandar um abraço pro pessoal do JC Gás, João Leão, Jordão, todo mundo, pessoal da diretoria do JC Gás, que foi vice-campeão da Copa do Boi, edição 2024 em Santa Fé do Araguaia. Vai levantar a bola na área no escanteio. O Ailton Júnior levantou no segundo pau, quem sobe? Tira por lá Luiz Victor, olha o rebote, Negreiros bateu, pegou muito embaixo, a bola saiu. Essa aí não dá um desconto, ele estava todo desenquadrado, todo fora de prumo para pegar nela e ela bateu embaixo e foi morrer lá na arquibancada. Vamos chegando agora, esse jogo é bom, Campeonato Tocantinense, estamos chegando aos 37 minutos desse primeiro tempo. Vem União, tocando a bola de pé em pé. A bola com Jean Carlos. Jean Carlos toca a bola com o Luiz Vitor, se atrapalhou todo. Resbalou, a bola bateu nele. Agora foi salvo que a bola bateu nele, porque se não bate nele, sei não, hein. Gabriel toca a bola com o Hector. Dá o tapa pro Rafael Baiano. Deu um tapinha por ali, deixou a bola passar. Ganhou lateral. Ganhou lateral. Rafael Baiano. 1 a 0 o jogo, tem lateral, vai jogar a bola na área o Rafael Leandro. E agora ele vai dar uma bronca no Arango e no Clau. Alisson Furtado não quer esse empurra-empurra, não quer essa pegada, bola levantada, vamos ver quem é por ali, tira a defesa, vai sobrando, a bola vai saindo com o Café, Café tenta ligar no ataque, melhor pro Jean Carlos, Jean Carlos bota a bola no gramado, gingou, levantou a bola pra ninguém, e agora o Arango dá uma bronca nele. E o torcedor do União tá animado, viu, Júnior? O Marquinho, lá do Dragão do Mar, tá ligado e falou, manda um alô, nós estamos torcendo para o União, rapaz. Exatamente. Então tá aí, um abraço, Marquinho. Mas tem que torcer, tem que torcer, tá certo. Um abraço, obrigado, viu, Marquinho? O União tá, tem que melhorar um pouco, tem que jogar mais para poder vencer o Araguaína, que tá jogando bem. Tentando a jogada aí. O Araguaína. E agora o clima esquentou por ali. Cartão amarelo pro Rafael Baiano de graça, hein? Foi reclamar com o Ailton Júnior. Ganhou cartão amarelo de graça o jogador do União agora. O Ailton Júnior, que não é nenhum santo, diga-se de passagem. Ele gosta de empurrar, brigar, reclamar. Essa é a praia dele, agora ele ficou quietinho e o cartão amarelo veio. Bola esticada pro Gabriel, tentou a jogada, tentou ligar o Arango, mas a bola ficou melhor pro Clau. Administra por ali a defesa do Araguaína. Bota a bola com o Vinícius. Vinícius quebra ela pro campo de ataque. Tenta ali Ailton Júnior, tentou dar um toquinho pro William. Rafael Baiano chega antes, só protege, a bola sai. Saiu, não saiu? Saiu. Lateral pro Araguaína. Bola com Clau. Zagueirão vem tentando se impor. Bota a bola pro campo de ataque. Tira por lá a defesa do União. Bola esticada. Tentou ligar o Arango. O Bruno Moraes. O Bruno Moraes ia entrando livre, leve e solto. Mas a defesa cortou. Ailton Júnior ganhou na coragem, mas está marcada a falta em cima do João Pedro. Falta marcada por Araguaína, 40 minutos desse primeiro tempo. Joilson Marcos, transmissão top demais. Kian Bruno, campo do Aragomines é 10 vezes melhor que esse. Não sei se é melhor do que o da região, mas é um bom campo lá. Roberto Ney Siqueira, vão transmitir jogos do Tocantinópolis e Capital na Série D. Com imagem a gente não sabe ainda, provavelmente não. Manda um alô, já está mandado. Vamos seguindo por aqui. Tem falta perigosa para a equipe do Araguaína. João Pedro na bola, o autor do gol. O garotinho que marcou o primeiro gol das semifinais do Tocantinense. E Pedro Matos, pelo estilo, pelo jeito, vai bater de novo. Autorizado. Vai partir para a bola. Bateu, tira por lá a defesa. Voltou para o João Pedro. Protege daqui, dali, tocou, ganhou, tabelou com o marcador, sobrou de frente pro gol, se deixar ele bate, gingou, pode bater de novo, bateu pro gol, pegou Luiz Vitor, A defesa foi deixando, ele foi indo, até que conseguiu bater pro gol e deu trabalho pro goleiro. É, o Araguaína vai dando um sufoco no União nesse primeiro tempo. Tira pra lá, Pedro, zagueirão, botou pra correr. A bola, o Frank, a bola saiu, vai saindo pela lateral, lateral pra equipe do União. É, futebol não tem jogo jogado, né? União entrou como favorita, eu falava, União precisa fazer o que fez até agora. E o Araguaína o que não fez até agora. E é isso que está acontecendo nesse primeiro tempo. Claro, tem mais 3 tempos essa decisão. Vem União, Frank. Toca com Arango. Arango ginga pra cá, pra lá. Tenta a jogada. Por ali, perdeu o Arango. Pedro corrige. Melhor pro Araguaína, que vem velocidade. Vem com o Giovani. Toca a bola pro Ailton Júnior pela esquerda, botou na frente, vem chegando, invadiu a área, cruzamento, olha o segundo gol pintando, não aproveitou. Rafael Leandro pode bater pro gol, bateu cruzado, tira a defesa do União. E é o contra-ataque, vem União, vem pro lá com o Frank, gingou pra cá, pra lá, se atrapalhou um pouco a bola, tentou jogar esticada, melhor pra defesa. Vem voltando a equipe do União, bola tocada agora, o União tá completamente fora do jogo. O Matheus tinha tudo pra tocar a bola no Rafael Baiano aqui, e foi querer lançar a bola e tocou errado, Pedro Matos. O União está completamente perdido nesse primeiro tempo. Primeira vez que sai atrás do resultado e sentiu muito o golpe. É uma situação nova para o União, Júnior. Para quem nunca tinha perdido, começado a perder um jogo e não perdeu para ninguém até agora. Olha o lance. Olha o Frank. Eu não sei se ele fez por querer ou se errou o pé da bola. Pra mim, ele errou o pé da bola, mas ele consertou com tanta habilidade que ele fez, que eu acho que ele fez sem querer. Ele tentou fazer uma graça mesmo. Só complementando aqui, o Araguaína, não é que o União não consegue jogar, repetir a característica do mesmo jogo, é que o Araguaína hoje tem uma postura mais diferente, agressiva, aquela postura colada, não dá espaço. Olha por ali, Bruno Moraes, a bola bateu, pegou, Vinícius! Exatamente, o Araguaína tá fazendo, se impondo, o Araguaína tá conseguindo, mas mesmo quando a União tem um pouco de espaço, Pedro Matos, quando tem a bola, quando não tá conseguindo executar a jogada, claro que a marcação tá ajustada, mas é porque a União também tá intranquilo no jogo, o gol visivelmente afetou a equipe do União. Aproveitar aqui, Júlio, mandar um abraço pro Ricardo Martins, lá em Pedro Afonso, né, que nós futuramente vamos ter um jogo clássico entre o Estrela Vermelho e o time lá de Pedro Afonso. Olha o cruzamento, vamos ver quem sobe, tira a defesa, sobrou na área para Bruno Moraes, chegou, bateu em cima da marcação. Bora chegar, tenta o União agora no finalzinho, um empate, o que seria pro União, olha, o melhor dos mundos. Ailton Júnior na velocidade contra Luiz Victor, que tem que botar a bola para fora. Se o União conseguiu um empate nesse finalzinho de primeiro tempo, Pedro Matos, é o melhor dos mundos pro União. É, mas da merecer forma... não merece, mas futebol é futebol, né? Com essa vontade que o Araguaína tá jogando, com essa falta de espaço que ele... Olha o lance. Vem por ali João Pedro. Café, na verdade, passou por 2, bateu em cima da marcação, sobrou Ailton Júnior, domina a bola pelo lado esquerdo, tem espaço, ninguém chega nele, cruzamento no segundo pau, olha a bola desviada! Perdeu mais um! Sozinho, Giovanni, era só acertar o tempo da bola e cair pro abraço... Perdeu outro gol feito, o Torão do Norte. Gente, é semifinal, tá jogando bem, tá se impondo, mas é semifinal. Não pode dar bobeira, o jogo pode mudar completamente de figura no próximo confronto, pode mudar completamente de figura no segundo tempo. Não pode, o Araguaína perdeu 2 gols feitos, eu me arrisco dizer, 2 gols que era só correr pro abraço, o Araguaína desperdiça nesse primeiro tempo. Pedro Matos, era para estar 3-0, Pedro Matos. Sim, pelo que o Araguaína produziu, pela sua determinação em campo, a sua postura, a sua vontade, os atacantes hoje procurando o gol. O sistema defensivo do Araguaína deu uma vacilada no início do jogo, teve seu deslize, mas depois o Araguaína cresceu no jogo e fez com que a União não pudesse produzir nada. E com isso o Araguaína sai à frente do placar, se manter essa postura do primeiro tempo. Então o União vai ter que mudar muita coisa, bem diferente, com outra característica. Não sei se o União tem outro jogador de ataque, a não ser o Arango. O Arango tem tentado, muito bem marcado. E o Araguaína continua em alta até os últimos minutos do primeiro tempo. Ailton Júnior, toca com o William. William ginga, toca a bola bem aberta lá para o jogador número 3, que é o Marcelo. Marcelo domina a bola, bota a bola levantada. Vamos ver quem vai por ali. Rafael Leandro busca, tira a defesa lá com o Jean Carlos. Tenta completar por ali. O Felipe sai jogando lá de trás, União para ninguém. Melhor para a equipe do Araguaína, que sai tocando. Elton Júnior tenta a jogada por ali com o Rafael Baiano. Melhor para Elton Júnior, toca atrás com o William. O William dá um tapinha, a bola com o Negreiro. O Negreiro aqui pelo lado esquerdo, tem espaço. Se quiser, tocou com o Elton Júnior, buscou na frente o Negreiro. 1-2, vem funcionando. Olha. Não, Negreiro. Aí não, meu filho. Tá de brincadeira, cara. É, pegou mal, eu concordo. Ele não quis fazer isso, é que pegou mal na bola mesmo. Vamos dizer que bateu num. Bateu aí num. No montinho artilheiro, e agora saiu do prumo e ele pegou. Eu não concordo com isso, não. Errou feio mesmo. É, vamos dar um desconto. Eu não quero culpar montinho artilheiro nenhum. Ele errou feio mesmo. Até porque o gramado é um tapete, né? Tapete pra nós que estamos aqui em cima, aqui, né? Olhando. Exatamente. Vem o União, tenta sair errado de novo. Lembrando que o gol do Araguaína veio num erro de saída de bola do União. Negreiro dá um tapinha pro Matheus. A bola esticada pro Giovanni, deu uma esticada para Elton Júnior. Vem no mano a mano, driblou primeiro por ali, bateu cruzado, bateu em cima da marcação, saiu. É escanteio para Araguaína. E vem bola na área do União de novo. Vai tentando de todas as formas ampliar o Araguaína. Fabiano Borba está preocupado, olhando como... Ele sabe que está perdendo muito gol, que era para ter um placar mais elástico, sabe que é semifinal, sabe que do outro lado tem um grande adversário, que tá fez um mau primeiro tempo, mas sabe que o futebol é muito dinâmico. Bola se cobrou rápido. William com Ailton Júnior, driblou pra dentro, vai cruzar a bola para a área, cruzamento por ali, tira a defesa, olha o rebote. Rafael Leandro por ali, tira a defesa do União, que não tem ninguém pro contra-ataque. Vai brigando por ali o Gabriel, tentando alguma coisa, mas o Felipe Campos dá um carrinho, bota a bola pra fora. Vamos chegando aos 48 minutos e meio desse primeiro tempo. 1-0 aqui no Mirandão. Bruno Moraes trabalha a bola lá, a equipe do União. E olha, o União não acerta passe de 4, 5 metros. Os jogadores fazem um primeiro tempo. Olha, se é o melhor primeiro tempo do Araguaína na competição, é o pior primeiro tempo do União, né, Pedro Matos? É, o Araguaína, Júnior, ele não absteu, não se desligou, não se desvinculou da sua característica, né? Que eu sempre critico, que é essa correria desenfreada, pouca coletividade. Mas hoje deu certo. Os outros jogos do Araguaína, nem todos deram certo. Inclusive o jogo ainda na primeira fase contra o União, não deu certo. O União venceu por 1-0. O Araguaína jogando dessa forma, tentando jogar com velocidade, jogar com lançamentos, bolas longas. E União naquele seu formato tranquilo, tocando bolas curtas, com facilidade, sem lançamento. E o União conseguiu vencer o Araguaína por 1-0. Hoje, o contrário, o Araguaína totalmente manteve a sua postura, o União caiu, perdeu um pouco a sua característica, e o resultado está sendo esse, 1-0 para o Araguaína, por enquanto, nos primeiros 45 minutos desse primeiro tempo. Olha para o Cláudio, bota atrás para o goleiro Vinícius, aperta ali Bruno Moraes, quebra a bola para o campo de ataque, Rafael Leandro, domina no peito, dá um toque para cima buscando o Café, Café vai brigar lá com o Jean Carlos, tentou a jogada do Café, mas o auxiliar por lado de lá, o Washington Monteiro, tá marcando lateral para a equipe do União, que sai a bola com o Hector. Vai tentando alguma coisa ainda no primeiro tempo, Frank. Dá um tapinha, a bola chega no Matheus. Dá um tapinha com o Frank. Frank bota com o Rafael Baiano na direita. Toca a bola atrás com o Bruno Moraes, camisa 10. Voltou lá atrás para receber. Toca a bola com o Jean Carlos na esquerda. Jean Carlos volta mais atrás com o Matheus. Apita Alisson Furtado. Final do primeiro tempo. 1-0 para a Araguaína. Vitória justa. Inclusive era para ter sido placar mais elástico, né? Pelo menos 2 gols feitos daqueles imperdíveis. A equipe do Araguaína perdeu. E agora vai para o intervalo Luiz Carlos Prima. ter que reorganizar a casa, tentar mudar alguma coisa. E o Fabiano Borba vai tentar, Pedro Matos, manter o mesmo espírito para a galera não se acomodar no segundo tempo, né, Pedro? Isso, Júnior. 45 minutos em que o Araguaína manteve a sua performance, manteve a sua característica de bolas, de jogadas rápidas, de velocidade, até porque tem jogadores com essa característica. O Hilton Júnior, o William, o próprio João Pedro, que é o novo, o mais novo contratado do Araguaína. O Araguaína empolgado diante do seu torcedor, o Mirandão, muita gente torcendo, veio o estádio Mirandão nesta noite de sábado. E isso é um atrativo a mais para o Araguaína. Sabemos que o União tem seu torcedor, mas o Araguaína tem, em uma boa maioria, são torcedores do Araguaína. E o Araguaína é motivado com essa nova... É uma situação em que o araguainense há muito tempo não conseguia ter o privilégio de ter dois times disputando uma semifinal de um campeonato tocantinense, e também motivado pela ideia de que um dos dois estarão em 2025 em competições nacionais, Copa do Brasil, Copa Verde e também na Série D. Então isso é um motivo a mais. Claro que o torcedor araguainense ele vai prestigiar, independentemente de ser União ou Araguaína no ano que vem, o torcedor vai prestigiar. São jogos que a expectativa é de ter bons jogos aqui no estádio Mirandão. E hoje, essa motivação trouxe algo a mais. E o Araguaína manteve a sua postura, manteve a sua característica de jogo e conseguiu abrir o placar 1-0. E o gol do Araguaína foi com a mesma característica em Tocantinópolis. O Araguaína venceu o Tocantinópolis por 1-0 justamente com uma saída errada da defesa do Tocantinópolis. E o Igor Pato fez o gol em Tocantinópolis que caracterizou uma vitória diante do Tocantinópolis, o Verdão do Bico. E hoje aqui no estádio Mirandão, o Araguaína vence pelo menos nos primeiros 45 minutos desse primeiro tempo. E o União, pelo seu lado, não conseguiu manter a sua performance, a sua tranquilidade. O União, que vem de um placar elástico diante do time do Capital, que jogou com alguns jogadores alternados, com jogadores reserva, porém, o União não tem nada a ver com isso. No segundo tempo, o Capital utilizou seus jogadores principais. E o União vem de uma goleada de 4-1 sobre o Capital. Goleada essa que caracterizou, que marcou a presença, a estreia do jogador Arango, né? O colombiano, e ele ajudou bastante. Hoje, por enquanto, o Arango muito bem marcado pela defesa do União, apesar da defesa do Araguaína, aliás, que quebrou cabeça no início do jogo, e o União não manteve aquela tranquilidade, aquela criatividade. Bruno Moraes um pouco apagado hoje, não foi aquele jogador criativo, participou pouco do jogo, e o time do União não conseguiu suportar e superar a velocidade, a rapidez do time do Araguaína, e com isso amarga a sua primeira vitória, sua primeira derrota, pelo menos por enquanto. Digamos que, lembrando que é apenas os primeiros 45 minutos de uma decisão, de um jogo, de uma semifinal, e que temos o segundo tempo e temos também mais 90 minutos entre Araguaína e União para decidir quem será o finalista do Tocantinense 2024. Muito bem, Pedro Matos, eu quero falar aqui da Joia Rara, Joia, óculos e relógios no centro de Araguaína, na Sadoc Correia. Joia Rara, sabe quem é uma Joia Rara também, Pedro Matos? Gilberto Silva, trabalho com seriedade, meu amigo Gilberto Silva, ele é uma Joia Rara com toda certeza. Eu quero falar para vocês aqui também do meu amigo Jorge Frederico. Olha, que o Jorge Frederico tem uma história bonita no futebol tocantinense, Pedro Matos, que ele participou da fundação dos dois times, tanto do Araguaína como do União, e sempre esteve aí ligado ao esporte. Inclusive, ele foi um dos deputados mais atuantes para conseguir essa emenda, essa ajuda do governo do estado de R$300 mil, né? Os times que estão na Série D e na Copa do Brasil ganharam uma ajuda melhor, mas todos os times ganharam uma ajuda do governo do estado de R$300 mil, e teve um empenho demais deputados de outras regiões e de outras cidades que tiveram empenho aí para conseguir esse dinheiro. Mas aqui de Araguaína, quem fez o trabalho, quem teve ali lutando para conseguir isso foi o deputado Jorge Frederico. E Pedro Matos, vamos falar um pouquinho dessa ajuda do governo do estado. É um pouco controversa, algumas pessoas acham que não tem que dar, outras que tem que dar. Enfim, essa discussão ela é um pouco mais ampla, a gente pode fazer numa mesa redonda de uma outra oportunidade. Eu acho que é uma discussão justa. E também a forma que vem, que se é a melhor forma é em dinheiro, é ajuda de custo, essas coisas todas. Mas vamos falar da importância do governo do estado em olhar para o futebol tocantinense e saber que o futebol tocantinense, se não tiver ajuda do poder público, que já tinha ajuda, porque enfim, o Mirandão é do governo do estado. O simples fato de estarem times jogando aqui com iluminação, com toda a estrutura, por mais problema que tenha o gramado, por mais falta de conservação que se tenha, mas tem um custo elevado para o estado, tudo isso. Então o estado já participa, como as prefeituras participam em várias cidades do Tocantins também, ajudando. Mas é uma ajuda que mostra que... Pena que chegou no final do campeonato, né? Poderia ter chegado um pouco antes, ajudado um pouco mais. Mas o futebol no Tocantins não se faz sem a ajuda do poder público, né, Pedro Matos? Por isso o poder público tem que estar presente. A quantia, como, isso a gente pode discutir. Mas que tem que estar presente, tem que estar, né, Pedro Matos? Júnior, na verdade, vai ter sempre gente do contra. Vai ter sempre alguém do contra. Por que do contra? Mas, Pedro Matos, o debate é saudável, né? Não, o debate é saudável. Mas vai ter sempre gente do contra. Por quê? Porque o que significa? Quem é o do contra? É aquele pessoal que não está envolvido, não teve uma ideia, não teve uma sugestão com relação a essa ajuda do governo estadual. Por quê? Se o governo tivesse destinado uma ajuda apenas para time X ou time Y, não, seria algo mais contestável. Mas ele não, desde o início de que ele assumiu a sugestão, ele vem falando, olha, eu já repassei, solicitei que o secretário do Secretaria do Estado de Esporte e Juventude faça um trabalho de viabilizar uma forma de a gente, do Estado, ajudar os clubes. Esses clubes que tanto sofrem com tarifas e mais tarifas. É lógico, é normal. Então o que acontece? Outra situação. No Tocantins, todo mundo sabe que os times, a única coisa que ganham é aquele que chega na final ou semifinal do Tocantins, que hoje são duas vagas, na Copa do Brasil e Série D, que recebe essa ajuda da CBF. Os demais... E ainda tem 2 anos, vai para o 3º ano agora, né? Exatamente. Então, os demais, o que resta, o que sobra, o que eles recebem, são apenas dívida que eles vão ficar, contas e mais contas. Então, essa é a realidade. Então, pela primeira vez, o gestor do estado tem uma ideia. E outra coisa, foi algo planejado, não foi algo que foi tirado de uma vez. Não, tá aqui, não. Foi algo planejado, estruturado, pensado. Então, essa é a parte principal, é que não foi alguma coisa premeditada de qualquer jeito. Então, isso é algo que se... Alguém que tem um bom senso, um pouquinho de bom senso, e pensa um pouquinho o que é gerir, o que é administrar um time no estado do Tocantins, que não é fácil. Se você quer saber o que é, assuma uma posição, venha ser um gerente de futebol, venha ser um presidente de futebol, aí você vai saber o que é. Então, quando a pessoa não tem nenhuma participação, não nenhum interesse nisso aí, é lógico que vai aparecer aquele pessoal do contra. Mas a gente quer dizer que a atitude do governo foi louvável. A gente fala isso em nome dos clubes, não é em nome de... Não estou aqui defendendo político X ou político B, não. E parabenizar também aquele deputado que tiveram essa ideia de reforçar essa ideia do governador para que essa ajuda pudesse chegar a esses tão sofridos dirigentes do futebol tocantinense. Olha, quem está lá no Piacá é o Nonato Silva, nosso comentarista de arbitragem, está lá no Piacá, foi fazer um jogo. Um abraço, Nonato. Ricardo Alves de Lucena Santos, Prefeitura de Araguaína precisa cuidar do nosso estádio, os empresários de Araguaína se unir para botar o time no cenário. Também. Eu acho que futebol de Araguaína pode crescer muito e ter uma vaga na Copa do Brasil. Precisa ser o início de algum projeto, né? Vamos falar um pouco do jogo agora, Pedro Matos, porque... O jogo, para quem assistiu o campeonato todo, dizia que o União é o favorito. E, de fato, o União entrou o jogo como favorito. Se eu tivesse que apostar em alguém antes da bola rolar, que Se eu falasse, não, tu tem que apostar em alguém, com quem tu aposta? Eu apostaria no União pelo campeonato que fez. E é isso que a gente tem que se basear. A gente não pode se basear em outra coisa. Tem que olhar pro futebol e ver, não, time A tá jogando melhor, time B tá jogando pior. E é isso que o campeonato mostrou. Mas eu ainda falava, olha, o que precisa ser feito? O União precisa fazer o que fez até agora e o Araguaína tem que fazer diferente do que fez até agora. E foi isso que aconteceu. O União não conseguiu fazer aquilo que vinha fazendo. E o Araguaína faz um primeiro tempo brilhante, dentro das suas possibilidades, dentro das suas limitações técnicas, dentro das suas carências no plantel e no time. O Araguaína fez um primeiro tempo impecável, né? Teve alguma falha individual, algum erro, mas foi impecável. Tanto é que teve 3 chances claríssimas. Três chances, aliás... O gol feito pelo Araguaína foi muito menos claro que as 2 chances perdidas, que foram 2 chances que era só empurrar a bola para dentro sem goleiro. E o Araguaína não conseguiu fazer o segundo nem o terceiro gol. Pedro Matos, o que tu acha que os técnicos vão falar nesse intervalo? O que eles vão falar nesse intervalo para esse segundo tempo? Começando pelo perdedor da partida, que é a equipe do União, eu acredito que o Carlos Prima Júnior, ele deva ter... uma conversa de pé de ouvido com jogadores de forma individual, porque o União, ele não errou apenas coletivamente. O União, ele foi abaixo das suas expectativas, daquilo que você mesmo acabou de falar, que na sua tese o União seria o favorito, porém essa confirmação, pelo menos no primeiro tempo, até agora não aconteceu. Então eu acredito que o Carlos Prima deva ter pedido para o seu time voltar à sua característica anterior, que é trabalhar um pouco mais a bola. Como eu falei, o União começou o jogo com a mesma característica do União, com bola longa. Já o Fabiano Borba vai também acender uma luz de alerta, deixar o jogador atento. Olha, 0,5 a 0 é 3 pontos, 1 a 0 é 3 pontos. Portanto, vamos jogar fazendo valer a pena esses 3 pontos que estamos conseguindo até agora. Portanto, Fabiano Borba, com certeza, eu acredito que até no máximo 10, 15 minutos ele já deve tirar um dos atacantes, jogadores de frente, e colocar, reforçar o seu sistema defensivo. Então eu acredito que cada um dos treinadores deva ter uma conversa, tiveram uma conversa diferenciada com seus jogadores, tanto o Carlos Primo como o Fabiano Borba, e o certo é que vamos aguardar para o início dos últimos 45 minutos, para ver se o União mantém, se o Araguaína mantém essa vitória de 1 a 0, ou se o União volta diferente e consiga empatar ou mesmo virar o jogo. E tem substituição, vai entrar o Jean, o número 17, no lugar do número 11, Frank. Vai tentar alguma coisa aí diferente. O Joilson Marco, que é o Marquinho lá do Eldorado, do Jardim Paulista, ele está falando assim, foi o pior primeiro tempo da equipe do União. Eu concordo com ele, realmente. Foi o pior primeiro tempo. O União sempre começava os jogos com mais cadenciamento. E o Jean, que é um jogador de velocidade. E o Araguaína perdeu muito. O Carlos Prima apostou no Arango, e deixando o Arango apenas, só ele na frente, sozinha. E o Frank não foi aquele jogador participativo. O Frank foi muito tímido, muito acanhado na partida. E agora entra o atacante Jean, que é um jogador de velocidade, muito participativo também no ataque da equipe do União. E o Araguaína até agora nada de voltar para o segundo tempo. É aquele ditado, né? Time que tá ganhando, Júlio, não se mexe, né? Não se mexe, que fica parado lá no vestiário, é isso que você quer? Não se altera, né? Não se modifica, né? E aí entrou o Vinícius, entrou para aquecimento, mas os jogadores ainda não entraram. Luiz Carlos Prima conversa com a galera. E o Arango é grande, hein, Pedro? Mas está próximo da gente aqui, ele é grande, esse número 9 Arango, hein? O Arango é alto, um jogador bastante alto. E o jogador que está fora também do União é o Thiago Alberione. Eu acho que o Thiago deve estar lesionado e por isso não está na relação do... Falar em Thiago, quero mandar um abraço pro Alberione, que é o pai do Thiago Alberione, que está acompanhando também a nossa transmissão. E o Araguaína entra elétrico, né, Júnior? Já com aquela ginga, né? Os jogadores entram todo elétrico e o torcedor com isso fica bastante empolgado. Portanto, tá aí, vai começar os últimos 45 minutos de Araguaína 1, União 0, pelo menos por enquanto. Vai rolar a bola para esse segundo tempo. E o som pegando. Vai começar o jogo. Vai começar o segundo tempo. Você que está ligadinho na nossa transmissão, vem com a gente. A bola vai rolar aqui no Mirandão. Começa o jogo. E o Araguaína naquele estilo, né? Aquela jogada ensaiada, todo mundo vai pra frente por ali, tira a defesa. Tentou tirar por ali, a bola vem com o Bruno Moraes, dá um tapinha na bola, vai correndo atrás por ali o Jean, mas estava impedido, claramente impedido o Jean. Não esperava que a bola vinha, levantou a bandeira lá o Washington Monteiro, impedimento marcado. O Araguaína, olha, essa jogada eu digo, essa jogada é perigosa, tem que ser muito bem treinada. Porque fica só o goleiro. Se o goleiro chegar e errar o lançamento, meu irmão, dá um B.O. Vinícius. Bota a bola pro campo de ataque. Melhor pra defesa do União. Tenta sair ali com o Jean Carlos. Bola esticada, bola pro Arango. Tira de lá. Jean ganhou. Na força, na vontade. Vem por ali o Jean. Tentou passar do primeiro. A bola vai saindo. Saiu pela linha lateral. Lateral pra equipe do União. Jean domina. Arango mais atrás. Arango vai... Olha só a habilidade do garotinho. Olha o toque que ele deu pro Jean. Sofreu a falta. Giovani ganhou cartão amarelo. Deu uma pegada no Arango, Pedro Matos. E o Alisson já marca território no comecinho do primeiro tempo. Pra dizer pro Giovani, olha, vamos jogar bola, né? Esse eu acho que é muito mais um cartão amarelo. É, para controlar o jogo, para não deixar o jogo descambado, que pra... Mas o que o Arango também é de artista, malabarista, não tá escrito, hein? Ele faz uma gingada, uma movimentação que você pensa que ele tá em coma, cara. Tá doido. É, eu só vi ele rolando, porque eu tava olhando pro lance na frente já. Mas eu imagino que seja assim, colombiano, e vai bater nela de perna direita. E tá avisando que vai dar a cavadinha. Autorizado por Alisson Furtado, Arango, cruzamento no chão, bola desviou, sobrou pra cá, pra lá, tira a defesa da Araguaína, tenta sair jogando lá com espaço, botou pra correr, vamos ver se pega, o William chega pra tirar o Jean Carlos, botar a bola pra fora, lateral pra equipe do Torão do Norte, que vai vencendo o jogo por 1 a 0. Pedro Matos, um bom público aqui hoje, público que vai preenchendo boa parte do estádio. Não sei se nós temos um público igual aqui do outro jogo, mas um bom público de futebol. Tenta jogar o Araguaína. Bola esticada. Melhor para Arango. Deu uma pegada agora. E o Giovani acabou de tomar cartão amarelo, hein? Acabou de tomar o cartão amarelo. Parece que a ideia, o que o Fabiano Borba deve ter passado para o jogador do Araguaína, é que é para matar a jogada, Júlio. Não deixar o União fluir, nem por nenhum dos lados do campo. E isso... Os jogadores vieram dispostos a obedecer essa característica. Só que os jogadores do Araguaína, alguns deles já tomaram cartão. Então tem que ficar atento que o próximo não é mais amarelo. O cartão muda de cor na próxima falta que for feita. É a marcação aí. O Araguaína claramente posicionado num 4-1-4-1 nesse segundo tempo. Vai tentar segurar a União, que vai tentar vir para trás, e aí a habilidade, olha só o que o garotinho vem aprontando ali, o Gabriel, mas o juiz está marcando. Está marcando falta. Torão do Norte não tem pressa nenhuma. Vai ter que correr, tem que jogar a bola, se vai começar a fazer cera agora, com 3 minutos do segundo tempo, complica. Até porque o jogo não termina hoje. Bola esticada, Café, tem espaço, cruzamento na área, olha a bola sobrando, tira por lá a defesa. Ailton Júnior estava engatilhado, João Pedro também para fazer o segundo gol. Chegou que chegou o Torão. E vem bola na área do Luiz Victor. Negreiro para a bola. Vai tentando colocar a bola aí. Dentro da área, Negreira de perna esquerda, ajeita. Vai tentando fazer o segundo gol, Araguaína. Vai tentando fazer valer o seu mando de campo, apesar que os dois jogos são no mesmo estádio, né? Vai tentando fazer valer o seu mando de campo. Cartão amarelo pro Negreiro de graça. E tá certo, hein? Tá certo o Alisson Furtado. O cara ficou fazendo cera pra cobrar o escanteio. Corozou, tirou a defesa. Gabriel tenta por ali. Ailton Júnior bota a bola pra cima. A bola vai ficando de graça pro Café. Tentou a jogada. Chega por lá pra tirar o Rafael Baiano. Botar a bola pra frente. Olha o Gabriel. Tentou botar na frente. Ganhou do William na força, mas o juiz tá marcando falta. Tá caído o jogador do União lá. Pedro Matos parece que foi atingido na hora que foi fazer o chute. E aquilo ali, Pedro Matos, aquilo ali é malabarismo ou é dor mesmo? Não, ali aparentemente é dor mesmo, até porque é o seguinte, do momento que ele tenta tirar a bola, o jogador do Araguaína dá aquela chamada sola, né? E o Alisson Furtado parece que deixou a jogada seguir, que teoricamente o União levaria vantagem na jogada. Só que agora ele volta lá atrás e vê que o jogador realmente ele foi... ficou no prejuízo pela forma como o jogador do Araguaína dividiu a bola com ele. Falta marcada lá, sendo atendido o jogador do União, que vai perdendo o jogo. O Araguaína vai vencendo. Um abraço pro meu amigo Tadeu Pires. Alô, Tadeu Pires, saudade de você, meu irmão. Sai trabalhando ali a bola com o Matheus União. Bola chega no Jean Carlos aqui pelo lado esquerdo. Volta a bola com o Matheus. Matheus domina. Cercado. Dá um giro. Dá um tapinha ali pro jogador que é o Pedro. Pedro tenta levar a União. Bota a bola para jogar com o Neto Baiano. Com o Rafael Baiano. Olha o drible que ele deu. Ele é abusado. Passou do primeiro. Encarou o segundo. Tentou tocar pro Gabriel, mas tocou mal. Lateral pro Torão do Norte. Você quer falar alguma coisa, Pedro Matos? Você mandou um abraço pro Tadeu, Tadeu narrador, é isso? Isso mesmo. Eu quero mandar também um abraço pro nosso amigo Zulias, lá em Tocantinópolis também, nosso grande meu amigo Zulias, um abraço pro meu amigo Coquinho, torcedor do Tocantinópolis, tá acompanhando o jogo aí. Louro Barbosa, a galera lá tá em peso. Vem trabalhando União, tentando ir atrás do prejuízo. Olha a jogada do Matheus. Bola de pé em pé. Com o Jean na entrada da área, dá um tapinha, a bola pro Gabriel, Gabriel vai pra cá na habilidade, tocou a bola com o Rafael Baiano, passou do primeiro, tentou cavar o lateral, não conseguiu, melhor para o William, sai lá de trás, o Araguaína, Héctor, deu mal o Héctor, mas é que o Ailton Júnior sozinho não conseguiu dominar, Ailton Júnior pode até fazer um golaço daqui a pouco, calar minha boca, e vou falar disso com o maior prazer, mas por enquanto, apagadíssimo no jogo. Jean Carlos tentou com Arango, melhor pro Rafael Leandro. Tentou passar por ali, mas saiu com bola e tudo, é só lateral. Pedro Matos. Vem União. Tenta a jogada lá pelo lado esquerdo. Tentou. O Jean Carlos, mas saiu com bola e tudo. Reclama agora. Quase pode sobrar o amarelo. O jogo voltou morno pro segundo tempo, né, Pedro Matos? Não é que o jogo voltou morno, é que o Araguaína deu aquela acomodada. O que que eu falei? Falei só, com certeza o Fabiano Borba deve ter falado, olha, 6-0 é bom, 1-0 é ótimo. Então vamos jogar valendo o resultado. Estamos jogando diante de uma equipe qualificada, uma equipe que foi líder da competição 100% até o momento, portanto vamos jogar atento, ligado, dianteiro ligado. E o Araguaína deu aquela relaxada. Quando tem uma oportunidade... O Araguaína apresenta a sua característica, que é a velocidade. Então, na medida em que o jogo está afunilando, o Araguaína tenta trancar o jogo. Como? Travando com faltas, demorando nas cobranças de escanteio, de falta. E acaba que os jogadores estão tomando cartão amarelo de graça. E não lembrando que esses cartões, na medida que eles vão ser aplicados, eles vão mudando de cor também. Então é isso que o Araguaína tem que ficar atento. E agora aconteceu um negócio, o jogador bateu falta, o Arango estava do lado, a bola bateu em cima dele. Vai tentar o lateral, a equipe do Araguaína. Olha o Arango, olha o que ele fez! Minha Nossa Senhora, quebrou a coluna agora do Rafael Leandro. Eixe Maria... Pode perder, pode fazer graça, mas... Bruno Moraes, por 2, na bola, Matheus Café, botou a bola na frente, tentou a jogada, sofreu a falta. Cartão amarelo pro Matheus, e ele reclama com o Bruno Moraes, que o Bruno Moraes tentou cavar a falta, o Alisson dá aquela pegada. Mas Pedro Matos, o Arango deu um drible aqui no Rafael Leandro, que a coluna do cara deve ter feito um 8, mais ou menos. Ele é inteligente, ele é rápido, apesar de ser muito, ser grandalhão, mas ele é rápido, ele tem agilidade. E, o que eu falei, é um jogador difícil de ser marcado, porém, ele está mal posicionado. Está muito longe da área, né? Isso, exatamente. Eu acho que tem que botar o Jean mais pro lado, que tem mais velocidade, e ele... Olha, o Jean está voltando aqui pro banco, com certeza o Carlos Prima deva... fazer alguma mudança de postura tática com relação ao Jean e o próprio Arango. O Arango tem habilidade, é rápido, sabe, porém tá jogando muito longe. Olha o lance. Olha Negreiros, para a cobrança da falta no segundo pau, quem sobe desviou de cabeça, pegou Luiz Vitor no centro do gol. Tenta sair velocidade a equipe do União. Arango, bola esticada pro Gabriel. Se pegar é perigo, Negreiros chega para consertar tudo e botou a bola fora do estádio. Conseguiu botar a bola fora do Mirandão. Vem Jean, toca com Arango. Arango dá um toque mais atrás. Trabalha a bola. Tenta de primeira o Jean. Saiu a lateral para a equipe do Araguaína, que não tem pressa nenhuma para fazer a cobrança do lateral. Negreiro. Rafael Baiano para Clau. Bruno Moraes, dá de primeira pro Matheus. Matheus com Arango, no meio de 2, ele com a bola ainda. Dá um tapinha mais aberto de calcanhar. O Matheus se atrapalhou agora, o Arango com a bola. Lateral para a equipe do Araguaína. Vai nitidamente fazendo cera a equipe do Torão do Norte. Sem pressa nenhuma. Bota pra cima. Bruno Moraes. Dá um tapinha. Pega de frente pro Gabriel. Gabriel avança por ali. Bateu em cima do Clau. Agora teve a decisão errada o Gabriel. Tenta Ailton Júnior na velocidade. Contra Rafael Baiano. Botou na frente. Melhor pro Rafael Baiano. Fechou a casinha. Agora ele errou um passe que eu vou te contar, o Rafael Baiano. Volta a bola. Tem espaço o Giovani. Bota aqui na direita com o Café. Café avança pra cá, pra lá, dá um tapinha pro Rafael Leandro, melhor pra defesa que só protege a tiro de meta. É, começa o jogo, vai tendo um pouco de emoção, não é o mesmo ritmo do primeiro tempo, mas começa os dois times a buscar o gol, Pedro Matos. É, começa a buscar o gol, essa jogada do Café, por exemplo, agora, ele telegrafou demais a jogada, como se ligar a bola na linha do fundo, olha o lance. Vem por ali. União, Gabriel, cruzamento para a área, dominou Jean de bicicleta, bateu, golaço! Pintura! Pintura, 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 pintura no Mirandão! Torcedor, sai do estádio e paga outra, porque o ingresso só para esse valeu! Que golaço do Jean! Dominou de costa, Pedro Matos, a lá Bebeto, uma puxeta lindíssima para fuzilar o goleiro Vinícius. Eu vou te contar uma coisa, eu tô arrepiado com o gol do Jean, uma pintura, Pedro Matos, gol de placar. Gol de placa, o Jean, que é acostumado a fazer a alegria do torcedor em Araguaína, tanto pelo Araguaína como pelo Esparta e agora pela União. E agora não foi diferente, era a chamada carta na manga que o Carlos Prima tinha no banco de reserva. E o Jean, mais conhecido como Jean, tem outra característica, outro apelido que eu esqueci agora, ele tem essa característica, ele quer uma pequena oportunidade, um pequeno espaço. E ele, dessa vez, não perdeu chance, não perdeu oportunidade, pegou e fez a alegria do torcedor. União Araguainense, que agora empata o jogo em 1 a 1. Tudo igual no Mirandão, Júnior. Pedro Matos, olha, eu tô olhando no replay aqui, Pedro Matos, e eu acho que foi bicicleta, Pedro Matos. Eu acho que foi bicicleta, Pedro Matos. Vamos voltar aqui porque foi uma pintura, Pedro Matos. Uma pintura, Pedro Matos. Dominou com categoria. Foi uma bicicleta, Pedro Matos. Não foi uma puxeta. Que loucura do Jean. Que loucura, garotinho. Não, eu tô falando. Esse, olha, eu sei que a maior parte do estádio é torcedor araguaína, que vai ficar triste com o gol. Até pode comemorar depois lá na frente. É, se o União for pra final, Pedro Matos. Mas essa torcida aqui não merece nada menos do que um gol desse, né, Pedro Matos? É, com certeza, o torcedor marcou presença. Eu acredito que aqui é público recorde do Tocantinense, sem dúvida nenhuma, é público recorde, Juninho. O gol do Jean foi um gol que realmente deu muita alegria ao torcedor. Mesmo o torcedor do Araguaí que está presente, ele tem que reconhecer que realmente foi um golaço. É, vamos ver o que muda agora, 1 a 1. Clau, e tem falta marcada pro União. E é o típico do lance, Pedro Matos, que o União melhorou um pouquinho no segundo tempo, mas ainda o Araguaína continua senhor do jogo. É um tipo do lance que pode mudar, inclusive, a história do jogo, né? É, o problema do Araguaína é que o Araguaína voltou pro segundo tempo querendo valorizar um placar muito magro. 1 a 0 é muito magro. O que eu tenho falado? O Fabiano Borba deve ter falado, olha, 1 a 0 tá ótimo, além de bom. Então vamos tentar jogar valorizando esse placar. Porém, eu acredito, como você falou, se o Araguaína começou a querer catimbar o jogo logo nos primeiros 10 minutos do primeiro tempo, do segundo tempo, é muito cedo, foi muito cedo. E o União, não é que o União melhorou na partida do segundo tempo. Não, é o Araguaína que deu aquela velha acomodada. Se acomodou com o placar muito cedo. Você tem que jogar com a mesma performance, pelo menos até os 35 minutos do segundo tempo. Aí sim, você começa a mudar o ritmo do jogo. Mas o União, o Araguaína começou a querer cativar o jogo muito cedo. E o União é um time experiente e também não deixou barato essa catimba muito cedo por parte do Araguaína, que tá tudo igual no Mirandão. Ninguém é de ninguém. É, isso aí. Eu quero mandar aí, vamos mandar aqui nosso alô. Jorge Frederico, deputado estadual, deputado atuante no esporte, participou da fundação das duas equipes. É, e também ele atuou diretamente com o governo do estado para conseguir a viabilização da maior verba da história do futebol tocantinense profissional. Por aí, então, tá dado o nosso recado. Quero falar para vocês também, meu amigo Gilberto Silva, trabalho com seriedade, tá aí com a gente. Comac Peças e Máquinas Agrícolas, Comac Tratores, tá aí apoiando a gente. Também Gesso Nunes, arte de forros e divisórias, forros em gesso comum, acartonado e PVC, lá no setor Araguaína Sul, tá com a gente também. É, e tem falta marcada. Eu vou falar dos outros daqui a pouquinho, porque tem falta marcada. Arango na bola, Bruno Moraes na bola. União quer a virada. União quer a virada, porque é o que condiz com a sua campanha, com o seu histórico no Campeonato Tocantinense. Autorizado. Arango e Bruno Moraes na bola. Alisson Furtado autorizou. A falta é perigosa. Pode ter jogado ensaiado. Volta direto. Arango bateu. Pegou, Vinícius. Olha o rebote, sobrou. Pode bater de primeira. Bateu, tirou, desviou, bateu. Salva-se o Araguaína. Salva-se o Araguaína. Bola ficou pipocando dentro da área, pedindo para alguém fazer o gol. Quase que o União vira. União agora é União que encaixota o Torão do Norte aqui no Mirandão. Vem para a cobrança Jean Carlos. Como um gol, Pedro Matos, muda a história do jogo, né? Um gol muda a história do jogo, né? É, muda a história do jogo e eu vendo as ações do jogador, a alegria dos jogadores do União, cara. Atravessaram todo o campo e foram abraçar o Jean do outro lado. E quero mandar um abraço pro pessoal da Neuza Turismo, seu Eli do Carmo. E... Alô, seu Eli do Carmo, um abraço. Isso, acompanhando, sempre acompanha, é um torcedor, é um desportista, de mão cheia em Araguaína, viu, Júnior? Um abraço pro meu amigo Joel Lima. O Joel Lima sempre com carinho com a gente, sempre acompanhando as transmissões. Meu amigo Antônio Luiz, lá da Rádio Terra FM, esteve lá por muito tempo. Olha o Araguaína, tentou a jogada ali, o Jean. Tá com moral, garotinho. Felipe, botou atrás. Jean Carlos conserta no meio de dois, mas perdeu. Vem o Pedro pra chutar a bola. Aí se livrou dela. E olha só, hein? Olha só, hein? Quase que vai no gol, Pedro Matos. Ele foi ousado demais, né? Mas qual que vai? Não, mas ele não chutou no gol, ele tirou, né? É. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço pro meu amigo, meu parceiro, Gilmar da Autoescola. Gilmar da Autoescola, nosso parceiro, nosso amigo. Também ex-jogador, Júlio. O cara jogou muito tempo também e agora tá só na arquibancada. Com certeza deve estar acompanhando o jogo aqui do Araguaína aqui na arquibancada. Nilmar Arte Rodas, recuperação de rodas, desempenho, pintura e diamantamento de rodas. Ela fica lá na Praça do Colégio Norte Goiano. Nilmar Arte Rodas também, Óticas Araguaína. Sempre o melhor trabalho em óticas e também joia rara, hein, Pedro Matos? Pedro Matos, você tem que dar um anel de brilhante pra dona Yara, né? Tá devendo um pra ela. Outra coisa. Todas as minhas peças, né, de joias, eu levo na joia rara mesmo. É lá que faz os ajustes. Quanto tempo faz que tu não dá um presente desse pra Yara, hein? Cara, faz muito tempo, viu? Ei, dona Yara. Bota moral aí, dona Yara. Bota moral. Tenta sair lá de trás, União. Na briga entre o Gabriel e o Negreiro, o Alisson Furtado está marcando falta pro Araguaína. Falta marcada. Sabe quem que está acompanhando a gente? É nosso amigo, nosso irmão, nosso camarada, que é campeão em deixar gramado bom também. É o Silvonaldo. É, o Silvonaldo, mas também é o Manelzinho PG. Ah, o Manelzinho PG, aquele ali é o cara. Ele é o cara. Manelzinho, um abraço. É um pequeno cara, mas é o cara. Tá ouvindo a gente? Tá vendo a gente? Tá acompanhando a gente. Todo mundo acompanha a gente. Todo mundo acompanha. O Manelzinho é um desportista, um cara que, quando crescer, pensa um cara trabalhador que vai ser, né, Júnior? Exatamente. Vai tentando aí o Araguaína. Ailton Júnior vai bater nela. Araguaína vai tentando voltar pro jogo. Nesse segundo tempo, bola desviada, a bola sobrou, tira, porque tá tudo aberto. Tem mais muito jogo hoje, tem mais o jogo de volta no próximo sábado, tem muita semifinal ainda aqui no Mirandão. Vem o Araguaína, vem Jean, que fez um golaço de bicicleta agora há pouco, sofreu a falta marcada. Cartão amarelo pro Felipe Campos, parou o jogo, tá marcado, não tinha, Alisson Furtado vai lá e dá cartão amarelo pro garotinho. E vem por ali. Jogão de bola. E vai ter duas substituições na equipe do Araguaína. Vem o 19 Índio e o 20 Souza pro jogo. É, uma novidade do Araguaína. O Araguaína começa a botar os jogadores mais centralizados para justamente já tentar segurar esse empate. E aproveitando a sessão de abraço, Júnior, mandar um abraço pro tenente Luiz Carlos Aguiar, lá em Aragominas também, acompanha a gente direto. E mandar um abraço e agradecer. Muito obrigado, Aguiar, pela sua audiência, pela sua companhia, tá bom? Sai tocando bola, União. De calcanhar do Arango. Botou pro Jean Carlos, vai entrando na área, mas tira a defesa. Cara, esse Arango é abusado, hein, Pedro Matos? É abusado, mas a zaga, o sistema defensivo do Araguaína acordou e viu que ele é o cara do jogo. É por isso que, ora... Ele varia de posição. Ele centraliza. Meteu uma chaleira agora. Isso, ele é rápido, ele é muito Pegou rápido. De volta. Sai tocando. Tentou com o Bruno Moraes, voltou para Arango. Tentou fazer a falta, não deu. Botou na frente o Café. Chega o Pedro para acabar com a festa e botar a bola. Lateral para a equipe do Araguaína. Agora o Araguaína tem pressa, hein, Pedro Matos? Estava devagar, agora resolveu ter pressa. Olha o Café, tentou a jogada, a bola bateu. É só tiro de meta. Vai ter substituições na Araguaína. Tá saindo o número 5, o Felipe Campos. Para a entrada do 19 Índio. E tá saindo o Ailton Júnior para a entrada do 20. Souza. Ailton Júnior, que teve um primeiro tempo para lá de apagado, né, Pedro Matos? Não, isso. Não apagado. Disse é que veio hoje, né? E só para deixar bem claro, para esclarecer o nosso internauta, que alguns já perguntaram quem é esse índio. Não, o índio é o Claudeci, pessoal. O índio é o Claudeci. Na ficha tá índio, e eu falo isso. Índio. É, não, exatamente. É, porque o jogador gosta de mudar de nome, né? De sobrenome, mas é o Claudeci. É, Claudeci. Olha aí, olha o União querendo entregar. Querendo entregar. Saiu bem Pedro, Hector. Levantaram a bola pra cima, vamos ver quem briga. Olha o jogo de novo. Agora o Cláudio não deixou ele dominar, a bola sobrou pro Gabriel. Tocou pra Bruno Moraes, tocou pro Arango. Bateu de primeira, pegou mal o Arango, agora não. A bola quase que saiu pela lateral. A gente elogiou a categoria dele, agora ele... É, mas uma hora o cara também erra, né, Júnior? Nem sempre todas as jogadas são perfeitas. Ele foi muito empolgado, ele queria colocar no canto esquerdo do goleiro do Araguaína e, porém, pegou muito por baixo da bola. E acabou que não teve nenhum sucesso na jogada. Segue 1 a 1, tudo igual, ninguém é de ninguém aqui no estádio Mirandão. Ailton Marcos, 3 a 1 pro União, tá? Otimista. Você que tá por aí, manda seu recado, se inscreva no canal, diga de onde é que você é, não tô vendo o jogo de tal lugar. E vem o Rafael Leandro, tem espaço, cruzamento na área, a bola sobrou, vamos ver por ali, tira de lá a defesa. Tenta sair União, com espaço pro Gabriel, melhor pra defesa. Olha ali, quase que entregou ali o Negreiros, toca com o Rafael Leandro, se atrapalhou com o Jean tá dono do jogo, bateu, aí não, né, Jean? Tu fez um de bicicleta e quer fazer um do meio da rua, Pedro Matos. Se ele faz esse aí, eu saio. Eu paro de narrar. Ele quer fazer um de avião agora, né? É. Bola bastante longa. Mas é a característica dele, Júnior. Ele bate muito forte mesmo. Ele fez muitos gols pelo Sparta com essa característica de bola longa e chute forte. Vem União. Jogo agora vai tocada. Bola tocada pro Jean. Na correria. Melhor pro Clau. Clau chegou ali, protegeu. Agora o zagueirão agora saiu na categoria. Dá um tapa nela. Perde a bola, Bruno Moraes, dá um tapinha tentando ligar o ataque com o Gabriel, mas melhor para Negreiros, tem espaço, vem o Araguaína lá para o lado esquerdo, não tem o Ailton Júnior, ele corta por dentro, toca a bola aberta com o Souza, Souza domina com a perna canhota, deixou para o William, William botou a quarta marcha, entrou na área, bateu, pegou, Luiz Victor, sobra para o Café dentro da área, gingou, João Pedro tá querendo bola, tocou a bola, toca para quem, perdeu, tirou a defesa, agora o Café... Não tinha muito espaço para o toque, é verdade, mas o João Pedro estava livre na marca do pênalti, pedindo para ele, me toca que eu faço. E agora a torcida do Torão, que estava meio adormecida, estava meio estremecida, volta a cantar, Pedro Matos. É, mas a bola do William foi uma jogada muito boa, uma jogada muito bonita, chute forte, pegou o goleiro do União de surpresa. E o União, o Araguaína quase amplia. E a jogada do Café foi uma jogada promissora. Porém, ele tocou já direto pro gol. Se ele toca para trás, com certeza o Araguaína... Olha o cruzamento por ali, tiro no primeiro pau, desviou de cabeça, a bola saiu, é só tiro de meta. Vamos chegando aos 28 minutos do segundo tempo. E olha, sábado que vem tem mais. Sábado que vem tem mais, sábado que vem tem... Aqui nesse estádio, aqui nesse lugar... Tem o segundo jogo, o segundo tempo, como dizem, né? Tem Jean, tentou por ali, ganhou de primeira, tocou a bola pro Gabriel, mas está levantada a bandeira. Não conseguiu chutar a verdade. É, o jogo vai ser emoção até o último minuto, olha. O jogo tá tão emocionante, Pedro Matos, que as torcidas começam e param. Atenção, o estádio tá tenso, Pedro Matos. O estádio tá tenso, aquele clima por ali, ó, o Vinícius, saiu errado, conserta por ali, William, toque mais à frente com o Souza, ele é habilidoso, dá um tapinha pro Rafael Leandro, tocou por ali, tocou errado, tentou sair lá de trás, o Matheus, mas melhor para a defesa do União. Jean Carlos, botou pra frente, Bruno Moraes tenta, tá marcando pé alto, o Luiz Carlos Prima saiu, agora é difícil ele sair da área técnica, agora ele saiu para dar uma orientação pro Arango. Fabiano Borba não para um minuto. William vai tentando levar o Torão. Bola aberta lá do lado pro Negreiro. Negreiro bota a bola pra frente, atravessa a linha central do campo. Tem mais atrás o Giovani se quiser, preferiu tocar na frente. Tentou jogar, esticar o Negreiro. Tava atento por lá o Gê, a bola espirrou e sobrou. E parece que agora o Arango volta para 9 e o Gê vai ficar mais solto. O Luiz Carlos Pina vai girando a posição dos seus homens de ataque. Marcelo com o William. Sofreu a falta do Matheus. Matheus caiu. Aqui. Parece que foi feio para os dois, né, Pedro Matos? É, o Matheus levou a pior. O Matheus, o chamado pisão. O jogador do Araguaína, no William. E o William está sentindo muito, o Araguaína está sentindo muito. O William está sentindo muito. E o Matheus também, pelo fato da forma como ele pisou, parece que lesionou, né? Sentiu a lesão no joelho também. Mas nada que aquele remédio milagreiro possa fazer efeito, e os dois voltam pro jogo. É. Falta marcada. 1 a 1. Jogo bom, jogo corrido, jogo pegado. Jogo de semifinal, né, Pedro Matos? É, jogo de semifinal, era esperado isso. E com relação às características do União... Fala mais alto, Pedro Matos. Não, mas tá, o microfone tá baixo mesmo. A gente fala da característica do União, porém, quando se trata de mata-mata, Júnior, aí a coisa é diferente, né? Não tem... Muda tudo, muda tudo. Favoritismo vai de água abaixo. Ah, foi bem, foi 100%, líder invicto, não tomou um gol apenas na última partida. Só que, se tratando de um mata-mata, vai pegar tá jogando com o quarto lugar, tá? Mas é um quarto lugar também que conseguiu suas proezas, seus feitos. O Araguaína venceu o Tocantinópolis, também um dos favoritos ao título. Portanto, União barra em um time também que chegou às finais, não por acaso, nesse Tocantinense 2024. Um lance bonito agora, Pedro Matos. O Matheus e o William, os dois que se envolveram na lesão aqui, se abraçaram, estão ali se abraçando. É, mais do que lógico, isso aqui é apenas um jogo, não é uma guerra, né? É um jogo, terminou cada um... É, e seus... parece que houve o toque, mas parece que foi completamente sem querer, né? Sem... Isso. Então, quando terminar, todo mundo vai para seus alojamentos, vai tomar um suco, vai tomar um banho, dá aquela relaxada. Então, a vida segue depois do jogo. Souza vai para a bola. Tenta o Torão, bola levantada, vamos ver quem sobe. Tira por lá a defesa... Vai sobre Bruno Moraes. Ganhou na malandragem. Sobrou a bola com o Gabriel. Tentou dar o toque pro Jean. Tirou a defesa. Bruno Moraes pulou por ali, mas ela fica com o Rafael Leandro. Vem o Araguaína. Dá um tapinha na bola com o Souza. Souza tem espaço para trabalhar. Atravessou do outro lado a bola pro João Pedro. Tem espaço. O camisa 9 vem por ali. Cruzamento pra área. Vamos ver quem sobe. Luiz Victor sobe, dá um tapinha nela. Pediu a falta. O juiz disse que... Não, o Alisson Furtado tá marcando a falta. Porque... O jogador atingiu ele quando ele estava no ar, né, Pedro Matos? Aí ficou sem o chão, caiu. E goleiro, quando cai para o jogo... É, vamos por aqui, vamos ver que você que está por ali, mandando sua mensagem. Pessoal aí... Está participando da transmissão. Travou o meu celular aqui, estou reiniciando tudo. Pessoal de Anápolis torcendo para o Tocantinópolis levar o caneco. Nosso amigo goiano, o Tocantinópolis tá vivo. Levou os últimos anos com tranquilidade entre aspas, é verdade, diga-se de passagem. Mas era o favoritaço e esse ano o Tocantinópolis, para mim, o Tocantinópolis é o terceiro, né? Se eu tivesse que qualificar os times de favoritos, eu colocaria o Tocantinópolis em terceiro nesse ano. Mas é que o Pedro Matos falou, o favorito é só até a bola rolar, pois que a bola rola, porque a gente... No nosso ofício tem que falar aquilo que a gente vê, o que tá vendo, quem o desempenho. Mas o Araguaína fez um belíssimo primeiro tempo. Era pra estar 3 a 1 esse jogo pro Araguaína. Vem por ali União. Brigou, Jean, tem espaço. Fintou o marcador. Dá o toque, a bola mais atrás com o jogador que é o Felipe. Abriu na direita, cruzamento para Arango que sobe, olha por ali, sobrou o Mundo Moraes dentro da área, ele é habilidoso, gingou, cortou, bateu em cima da marcação, cavou o escanteio. É, a União também chega, a União também tá do jogo e vem por ali, me parece que é o Igor Pato. E esse é artilheiro, não dá pra brincar por aí. Chicão. O jogo virou uma pelada. É, o jogo caiu um pouco tecnicamente, eu concordo contigo, no segundo tempo. Mas nós tivemos um lance de brilhantismo, né? É, e a gente, eu falava que o Fabiano Borba estava conformado com o A1, porém com esse empate, ele volta tudo de novo. Tenta, olha o cruzamento por ali, tira por lá. Bruno Moraes no rebote, dá um tapinha na bola pro Arango. Dá um toque para Bruno Moraes, chegou na linha de fundo o garotinho, cruzamento no segundo pau, quem só por ali vai tirando, tira a defesa do Araguaína. Mas quem cabeceou foi o Hector, quase fez o gol, agora deu uma casquinha. É, o jogo tá completamente aberto. E o torcedor do União continua empolgado. O Marcos Vinícius, filho do Joilson Marco, que é o nosso Marquinho, também está empolgado. Está acreditando que o União vai vencer o jogo, viu Júnior? Então o torcedor do União está bastante empolgado e acreditando que o União vai ter uma reação totalmente diferente desse restante jogo. Porém, o Fabiano Borba bota mais um atacante na equipe do União, ou seja, ele não está conformado com esse 1 a 0. É, ele tirou o Café e botou o Igor Pato, né? Trocou um atacante por outro, deu um sangue novo. William, dá um toquinho pro Giovani. Ele com a bola, é habilidoso, toca com o Rafael Leandro aqui na direita, domina Rafael Leandro, vai tentar levar o Torão pro norte, toca com o William, incansável William. Dá um tapa. João Pedro, volta a bola ali com o Giovani. Giovani abre lá do lado com o Negreiro. Vem Negreiro, tenta levar o Torão pro norte, vai encarar o marcador. Gingou, pra cá, pra lá, tocou mais atrás. Começa tudo o Giovani. Vai trabalhando bola o Torão. Clau. Toca no goleiro Vinícius. Vinícius domina a bola com a perna direita. Vai quebrar ela para ataque. Quer ver? Quebra a bola. Não tem com quem jogar. Bota a bola para Salceiro. Tira de lá o Hector. Pegou de primeiro o Souza. Pega bem na bola. Mas essa aí ela saiu quase pela linha lateral. Tá por ali. Tem mais substituição agora no União. Sandro Júnior. E ele tira um lateral defensivo, que vai pouco ao ataque, e bota um lateral que gosta de ir pra frente, que é o Sandro Júnior, hein, Pedro Matos? É, ele avança um pouco o seu sistema defensivo, é um jogador rápido, que participa bastante da jogada de ataque, e vamos ver se realmente ele tem fôlego para respeitar e obedecer essa característica que o Carlos Prima, que é do Sandro Júnior. É, o Jean Carlos, que jogou quase como terceiro zagueiro o jogo todo, ele bota o Sandro Júnior, que é um lateral ofensivo. Tenta gelar, conseguiu cavar o lateral. Vai movimentando o jogo de xadrez, os técnicos da partida, dois bons técnicos de passagem. Olha por ali, vai tentando União, lá para a cobrança da falta. Cobrou por ali, tentou jogar, a bola rebatida, tenta sair lá de trás do Araguaína. Bola esticada, melhor pro Hector. Dá um tapinha pra cima, o Matheus. Na briga, a bola sobrou pro Arango, de primeira, bateu, pegou mal na bola, saiu. Ele é abusado, não tem... Francisco Lima de Souza lá em Aragominas assistindo o jogo. Botou pra correr o garotinho por ali. Vem a equipe do Araguaína, gingou, bateu, pegou Luiz Vitor. É, se de um lado tem velocidade, do outro lado também tem. Também tem gente a fim de jogo. Lá era o Índio tentando a jogada pelo lado esquerdo do Araguaína. Luiz Vitor quer a bola pra cima. Clau por cima. Rafael Baiano ganhou por ali, acabou sofrendo a falta. Pedro Matos, o jogo tem outra dinâmica. Mas chegando aos 38 minutos, dá para dizer até aqui um bom jogo de futebol, né? É um bom jogo, o primeiro tempo movimentado, em que o Araguaína foi superior todos os primeiros 45 minutos. No segundo tempo, o Araguaína volta com um pouco mais de lentidão, um pouco mais de desinteresse pela partida, e até tomar o gol. E o público começa a deixar em grande número o estádio, hein, Pedro Matos? Tá cedo para deixar, né? Tá cedo, mas assim, mas o público teme que a saída do estádio, do estacionamento, possa ser tumultuada, o que é certo. E tem duas pequenas saídas do estacionamento. Portanto, o público teme essa saída tumultuada e já começa a deixar o estádio Mirandão. Vai Igor Pato, William, pela direita tem espaço, cruzamento por ali, tira a defesa, chega para completar a tirada de lá Sandro Júnior. Buscou Jean, dominou mal, mas consertou por ali na habilidade. Tocou na frente a bola pro Bruno Moraes, melhor pro Sandro Júnior. Toca a bola com o Matheus. Matheus calma, com tranquilidade. Tentou por ali, driblar, perdeu a bola. Melhor pro William, ganhou. Gingou pro meio, tocou a bola, condições pro Souza, bateu, pegou, Luiz Vitor, salva a equipe do União. Sobrou de novo ele, sai de soco, não quis brincadeira, completa de lá, voltou pro Araguaína. A jogada pro Índio, chegou o Índio, melhor pra defesa do União, passou no drible, tem espaço pro contra-ataque, tá armada, pode ser agora, vem Jean com a bola, autor do gol, se abrir na esquerda é perigo, tocou a bola pro Gabriel, tentou, jogada marcada, falta. Marcada a falta, pra mim falta clara, o defensor, não foi aquela falta dura, mas o defensor botou o corpo na frente pra impedir o Gabriel de driblar e entrar na cara do gol. Pedro Matos, o jogo vai ser emoção até o final. O torcedor que está deixando o estádio deve parar para assistir esse finalzinho, que vai ser emocionante demais. Tem Arango ali, tem Bruno Moraes. União está preparada para a falta, Pedro Matos. Emoção até o fim, né? Emoção até o fim. O Araguaína tem uma chance real de gol, no vacilo na saída de bola do defesa do União. E o goleiro do União faz o milagre. E aí o União dá a resposta, uma jogada rápida. E o defensor não teve outra alternativa a não ser fazer a falta, é lógico. Futebol tem falta, futebol tem contato físico. Então, falta tática, né? Falta tática, lógico, é normal. Não é coisa do outro mundo marcar falta. E o Alisson Furtado está aí dentro para marcar falta. Marcou a falta, uma jogada, uma falta muito perigosa. O União tem bons batedores, inclusive o Bruno Moraes é um batedor de falta nato. Quem sabe o União pode até virar a partida. 41, quase 42, autorizado. Bruno Moraes, também tá ali o Felipe. Olha o Bruno Moraes, bateu em cima da barreira, sobrou para ele. Gingou, levantou no segundo pau, para ninguém. Tirou a defesa, mas a bola vai ficando aqui com o Gabriel. Gabriel dá um toque lá atrás, começa tudo de novo com o Felipe. Na verdade é Sandro Júnior, botou no comando. Tira o maior soberano que todo mundo. Felipe botou pra cá, pra lá, sobrou. A bola de frente pro gol, Arango bateu, pegou Vinícius! Tem espaço pro contra-ataque o Araguaína. Vai trabalhando bola, bola esticada aqui com o Igor Pato. Botou pra o William Alberto na direita. Se pegar é perigo. Chegou agora o Matheus, agora o Matheus foi mais... O William esperou achando que ele ia chutar, ele foi, deu um toquinho. É, bola pegada ali, sobrou, lateral para a equipe da Araguaína. Rafael Leandro, Igor Pato, botou no peito. Botou no gramado com o William, pelo lado direito, tem espaço, camisa 11, baixinho, tocou com Souza, Souza por elevação, buscando o Índio, chega Rafael Baiano para tirar, completa de lá o Felipe, bola esticada, dominou mal o Negreiro, mas consertou, passou do primeiro, passou do segundo, tocou com o João Pedro, tem espaço para bater, bateu por ali, falta dura, falta marcada, agora a falta é por Torão, 43 minutos, vamos ter emoção até o último segundo pelo jeito. Tá marcada a falta. O pessoal chega no estádio, chegou junto. E a torcida naquela festa, né, Pedro Matos? É, o torcedor está empolgado, o torcedor, momento único, Júnior, para a cidade de Araguaína, dois times chegando em uma semifinal de estadual e mais com a empolgação de que um desses dois times estará presente em competições nacionais em 2025. Isso é um atrativo a mais para que esse torcedor realmente possa ter boas expectativas para 2025. Falta marcada ali, Rafael Leandro e Souza para cobrança, os dois pegam bem na bola. Um de perna esquerda, outro de direita. Luiz Victor no gol. Autorizado. Souza bateu. Pegou muito embaixo, a bola subiu demais, é só... Tiro de meta, 44 minutos, quase 45 de segundo tempo. Vai ficar tudo pro jogo de volta. Vai ficar tudo pro último jogo. E que bom, né, que vai ficar tudo. Vamos ter um jogo bacana. Vai quebrado ali por ali. A defesa. Jean. Briga com ela, melhor para ele. Ele que entrou e mudou a partida. A bola vai chegando no Matheus. Dá um toque para Bruno Moraes. Tentou um toquinho de cabeça, mas a defesa estava atento. Hector. Rafael Baiano, tem espaço para o cruzamento. Levantou a bola para o segundo pau. Vem quem só por ali, chega para tirar por ali a defesa lateral para a equipe do União, que vai conseguindo ficar com a bola no ataque nesse finalzinho. Mais 7 minutos, nós vamos até 52. Júnior. Oi, o Alisson gostou do jogo, hein? O bom desse empate é que nenhum dos dois times começa a querer catimbar o jogo. Ou seja, a partida flui naturalmente, porque... ninguém tem vantagem na partida, então aquele jogo de catimba, de enrolação, ele com certeza não vai aparecer nesse finalzinho de jogo, porque todos os dois times, nenhum quer perder o jogo, porém também ninguém quer arriscar. Exatamente. Rafael Leandro tenta pressar. Bruno Moraes tenta a jogada. Melhor para a equipe do União. Arango dá um tapinha para Rafael Baiano lá para o lado direito. Vem União, tenta jogar. Botou a bola com Felipe. Volta com Rafael Baiano. Hector. União vai. Agora é verdade que ninguém está cativando, mas ninguém está pressando o jogo. Tenta trabalhar agora, cavou a falta. O Arango na malandragem e brigou agora com o Rafael Baiano, que ficou dando embaixadinhas. O Arango agora deu uma dura e falou, vamos jogar bola, pô. Júlio, bem lembrado aqui pro nosso repórter Veríssimo Brito, o próximo jogo entre Araguaína e União é às 16 horas, pessoal, não às 18h30 mais, tá? 16 horas. Pode ter mudança ainda, né? Por isso que eu não tô falando o horário, porque eu acho que pode ter mudança. Mas por enquanto tá marcado para esse horário, às 16 horas. Tá aí, um abraço pro Brito, obrigado pelo lembrete. E é bom porque o torcedor fica ciente desse horário. E por enquanto, se não houver mudança, será 16 horas aqui também no Mirandão. Olha a falta cobrada, Arão cobrou, a bola sobrou, bate, rebate, vai pintando por ali. Pediram um toque de mão. Se teve mão foi do Arango quem foi na bola, viu, Júlio? Não, o Arango bateu a falta, foi o Hector. O Hector, aliás. Os dois se parecem, né? Os dois se parecem. Eu acho que foi o toque do Hector mesmo. A bola bateu nele e bateu no braço depois. O torcedor tá deixando o estádio. 48 minutos, bom público. Depois eu vou tentar descobrir o borderô. Não me veio com 1.200 pessoas no estádio depois, que eu vou ficar zangado. Qual? Toca a bola com o Marcelo. Volta pro goleiro Vinícius. Vinícius domina a bola, tem espaço. Vai quebrar a bola para o campo de ataque. Tenta o Araguaína através do lançamento direto. William. Rafael Leandro. Por elevação. Tenta a bola aí João Pedro. Mas o Cláudio chega por ali. Toca a bola. Comete a falta. Agora ele dá um cartão amarelo para o Alisson Furtado. O Hector agora deu... Eu acho que ele ficou bravo com ele mesmo. Que a bola estava tão dominada e ele deu um carrinho para dar um toque, e quando viu o jogador ainda estava entre ele e a bola. O jogador tem a mania de achar que carrinho em bola é, em direção ao atleta, não é carrinho, o carrinho é do mesmo jeito. Se o jogador está com a bola dominada, ele não, o carrinho foi na bola, não existe carrinho em bola, o carrinho foi no companheiro, que a bola sozinha ela não anda. É, falta marcada. Vai tentar por ali o Negreiro. Pode ser o último lance de perigo do jogo. Vamos chegando aos 49,5. Tem mais 2 minutos e meio, é verdade, mas o jogo vai agora em câmera lenta para esse final, né? Ninguém tá catimbando, mas ninguém também tá com muita pressa, assim. No fundo, ninguém quer arriscar muito nesse finalzinho de jogo. Autorizado, o Negreiro vai botar a bola na área. Levantamento por ali, tira a defesa do União. Brigou por lá, Gabriel, tocou com o Arango. E olha o pique que o Arango tá dando nesse finalzinho. Rafael Leandro bota a bola para frente. Pra ninguém, agora chega por ali o Igor Pato, melhor pulsando o Júnior, na imposição, toca a bola com Matheus, a bola com Arango, no meio de dois, passou do primeiro, tentou passar do segundo, cavou o lateral, passamos dos 50 minutos de jogo. O jogo vai caminhando pro final, vai ficar tudo pro próximo sábado. Sandro Júnior botou a bola em elevação, tira de lá a defesa do Araguaína, ganha por cima, é o Pedro, fica no bate-rebate, Pedro bota a bola para cima, tem pressa o Igor Pato, tira por lá o Pedro. 51 minutos. Vai tentar Rafael Leandro. O jogo vai indo, caminhando para o final. Ainda temos alguns instantes de jogo. Tenta sair lá a União. Bola esticada. Araguaína vai pressionando. Bola chega no lado esquerdo com o Negreiro. Negreiro pode cruzar se quiser. Parou, pensou, levantou para a área. Luiz Victor pega tranquilo para o gol. Vai tentar sair com velocidade. Não, parou, pensou. Olha, Luiz Victor vai quebrar a bola para o campo de ataque. Chuta a bola buscando o Arango. Quando apita, Alisson Furtado. Final de jogo, Pedro Matos. Empate 1 a 1. Tivemos um golaço do Jean de placa nesse segundo tempo. O Araguaína dominou amplamente o primeiro tempo, podia ter feito um placar elástico, podia ter feito 2, 3, não conseguiu fazer. No segundo tempo o União equilibrou o jogo, buscou um empate, não foi brilhante o União, foi abaixo do União da primeira fase, mas conseguiu equilibrar o jogo e buscar um empate, e agora fica todo para outro jogo. Dá para dizer que o Araguaína tem um gostinho mais amargo nesse empate, né, Pedro Matos? Porque o Araguaína era para ter saído aqui com a classificação, não vou dizer que definida, porque não nada ia ser definido, mas é com a classificação mais próxima e sai tudo igual, né, Pedro Matos? Júnior, eu comparo esse jogo do Araguaína com o União da mesma forma que o Araguaína jogou contra o Bela Vista. O Bela Vista teve todo 90 minutos superior ao Araguaína, porém o Araguaína vencendo o jogo de 1 a 0 e o Bela Vista empata o jogo já nos acréscimos. Portanto, o futebol tem disso, o futebol é natural, nem sempre aquele que tem melhor volume de jogo, melhor postura, melhor ataque, melhor defesa, acaba vencendo o jogo. E o Araguaína manteve a sua característica dentro de campo contra a equipe do União, não fugiu da sua característica. O União, pelo contrário, veio um time diferente, tentando outras ideias, outra proposta de jogo, que eu até frisei no início do comentário, e isso ocasionou uma fragilidade por parte do União. E o Araguaína, como você falou, teve um primeiro tempo quase perfeito, não é perfeito, e isso deu ao Araguaína a condição dele abrir o placar durante o primeiro tempo, os 45 primeiros tempo. E o União não conseguiu reagir, o União tentou algumas jogadas, Bruno Moraes, que é o cara que joga, que é o cara que é o cérebro do time do União, não conseguiu produzir muita coisa. O Arango jogando como atacante, porém muito recuado, e quando adiantava era muito bem marcado pelo sistema defensivo do Araguaína, e isso o Arango também pouco produziu. Tentou algumas jogadas individuais muito atrasado, muito atrás da sua posição de origem. E isso ocasionou o quê? Um segundo tempo diferente para o Araguaína, que voltou diferente para o segundo tempo, querendo se valer do placar de 1-0 e tentando segurar esse placar durante todos os primeiros 45 do segundo tempo, mas não foi suficiente. O União teve algumas investidas, o Carlos Prima tira do banco o jogador Jean, que é um jogador de velocidade, um jogador brigador, um jogador que tenta até o último minuto, não desiste das suas expectativas, das suas iniciativas, e isso ocasionou que o Jean, em uma bola que ele recebe dentro da grande área, faz um voleio, uma bicicleta, ou seja, o importante é que saia o gol, e o torcedor do União, que marcou presença aqui, também comemorou esse empate. Portanto, um empate, que eu digo, justo pelo que o União Araguaína produziu no primeiro tempo, não soube fazer o gol, e justo por quê? Porque o União, no segundo tempo, aproveitou uma pequena apatia do Araguaína, tentando valorizar o placar, e o União consegue empatar o jogo. Portanto, aqui esse 1-1 é um resultado justo por aquilo que as duas equipes apresentaram, tanto o Araguaína no primeiro tempo, como o União no segundo tempo. E uma menção honrosa para o Alisson Furtado e o trio de arbitragem, né? O Fábio Pereira e o Washington Monteiro e também o Laelton Martins. Impecável a arbitragem, né? Perfeita. Alguma decisão aqui ou ali equivocada, mas no geral uma arbitragem muito boa, e deixou o espetáculo para os jogadores. Quando teve que ser ríspido, foi ríspido. Quando teve que acalmar na conversa, acalmou na conversa, né, Pedro Matos? Não, o trio de árbitro, Júnior, nessa noite, ele praticamente não apareceu. O Alisson Furtado é um árbitro indiscutível. Claro que o torcedor araguainense ele tem uma certa rixa com o Alisson Furtado, desde a Copa, da Copa Verde, eu me recordo o nome, que o Alisson deixou de dar um jogo, tal, tem que dizer, isso é uma história longa, vale a pena, mas o torcedor tem essa, mas o Alisson Furtado é um árbitro super qualificado, muito bem postado, conhecimento, característica, experiência. Mas o que eu quero também chamar a atenção, parabenizar, é o público, né? Um público recorde, com certeza, nesse Tocantinense 2024, marcou presença, a natureza foi generosa conosco, né? Deu aquela chuvinha no início para amenizar o calor, e aí o tempo ficou limpo, o público compareceu, e eu acho que o público que veio ao estádio e viu dois times brigando, o Araguaína melhor no primeiro tempo, o União no segundo tempo deu a melhorada, e o placar também para o público, o Júnior, que foi agradável. Exatamente, tô doido para ver o Borderô desse jogo, tô doido para ver o Borderô. Porque o outro clássico foi só 1.200 pessoas, né? Segundo o Borderô. Vamos ver se esse aqui chega mais próximo da realidade ou se os times vão continuar omitindo aí o público do jogo. Enfim. Vamos ver se tem algum recado aqui para a gente finalizar a nossa transmissão. Pessoal que está chegando por aí, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Foi muito bom a gente estar por aí nesse jogo. O pessoal está aqui. Pessoal falando gol do União aqui e tal. Galera já participou aqui. Semana que sábado que vem tem mais, né? Amanhã tem o jogo, a gente não vai transmitir, mas amanhã tem o jogo, a outra semifinal do Campeonato Tocantinense, né? Que vai aí, sem dúvida nenhuma. Pedro Bato, só despedida. A gente voltando ao assunto do jogo, do próximo jogo, é 4 horas. Por quê? O diretor do União, o gerente de futebol, que é o Bressan, né? Bastante experiente, que a gente tá acabando de ver ali, junto com o jogador do União. Trabalhou em grandes clubes do futebol paulista, também do futebol brasileiro, e ele deu uma entrevista ao Nico Lima do Show de Bola, em que ele falou, ó, nosso horário de jogo é às 4 horas, não tem mudança de jogo, não tem mudança de horário, então é nós que somos o mandante, hoje foi o Araguaína, o mandante do jogo foi o Araguaína, então o próximo jogo é às 4 horas, claro que, como você falou, de repente, quem sabe, há uma ideia nova, uma mudança brusca, mas por enquanto, de acordo com o diretor de futebol, o gerente de futebol do União Atlético Araguainense, o jogo será mantido para as 4 horas. E eu quero aproveitar aqui e agradecer o Danilo, agradecer o Gustavo, agradecer você, Júnior, agradecer o Brito, agradecer o pessoal da Neuza Turismo, agradecer todos os apoiadores desta noite aqui, e também agradecer e parabenizar também o nosso nossos amigos da imprensa, o próprio Zulias lá em Tocantinópolis, não deu carinho da audiência, o Gilmar da Autoescola, muito obrigado, Gilmar, pela sua companhia também, Veríssimo Brito, e a você, que nos deu carinho da sua audiência, da sua paciência, muito obrigado, e dizendo que no sábado o SPT Esporte estará aqui mais uma vez para levar as emoções de, dessa vez, no mesmo campo, em horário diferente, só que o mando de campo é do União, Araguaína, União e Araguaína, sábado às 4 da tarde, por enquanto, se houver mudança você vai ficar sabendo. Portanto, por enquanto, 1 a 1 aqui no Estádio Mirandão, ninguém de ninguém, sábado tem tudo de novo. Um abraço para você, fiquem todos com Deus, boa noite. Boa noite, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, a gente volta sábado que vem, um abraço, fui!